Boa tarde a todos e a todas. Eu sou Maria Aparecida de Menezes Borrego, docente do Museu Paulista e supervisora técnico-científica do Museu Republicano Convenção de Itu. Saúdo a todos e aos meus colegas de mesa, organizadores do evento aqui em Itu, Fabiana Maquete, José Renato, Margarido Galvão. É com muita alegria que o Museu Republicano cedia hoje o seminário A República em Capítulos, História e Historiografia, em homenagem ao centenário de nascimento de Edgar Caron. No nosso caso, a satisfação é ainda maior, pois celebramos sua trajetória a partir da biblioteca formada por ele, que se encontra no piso térreo deste edifício, no interior da Biblioteca do Museu Republicano, que, sendo universitária e pública, guarda livros e materiais bibliográficos que podem ser consultados por todos os interessados. A ocupação da Casa do Barão pelo Centro de Estudos do Museu Republicano, por meio de um comodato estabelecido entre a Prefeitura de Itu e a Universidade de São Paulo por 30 anos, renovado por igual período, muito se deve à Biblioteca de Caroni, que era professor titular de História do Brasil no Departamento de História da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da Universidade de São Paulo, ex-docente da Unesp e da Fundação Getúlio Vargas. Logo após seu falecimento, em 2003, iniciaram-se as tratativas para a compra do acervo por parte do Banco Itaú e sua posterior doação à USP. Naquele momento, a diretora do Museu Paulista, instituição a qual o Museu Republicano está vinculado, professora Enid Samara Mesquita, em conversas e negociações com o proprietário do Banco Itaú, Olavo Setúbal, e de sua filha, Maria Alice Setúbal, chegaram ao entendimento de que a coleção de Edgar Caroni deveria vir para o Museu Republicano, fundado em 1923, dedicado, sobretudo, à história da Primeira República, justamente um dos temas mais abordados por Caroni em suas obras. O próprio historiador esteve visitando a biblioteca em 1998 e pôde ver as duas coleções existentes na época, coleção Prudente de Moraes e coleção Primeira República, que totalizavam cerca de 7 mil volumes de livros e periódicos. Todas essas informações foram retiradas da comunicação apresentada pelo bibliotecário José Renato Margarido Galvão, intitulada Coleção Edgar Caroni, Experiência de Catalogação de uma Biblioteca Marxista, apresentada no terceiro colóquio argentino de estudos sobre a Libro e la Edición, ocorrido em Buenos Aires em 2018. Seu texto será a base para narrar, em breves palavras, o impacto da biblioteca para nossa instituição, as descobertas durante o processamento da coleção e sua extroversão em monografias, seminários e exposições, bem como nossas perspectivas futuras. A transferência do acervo da biblioteca, que contempla 32 mil volumes entre livros, folhetos e periódicos, não só provocou alterações na estrutura física do Museu Republicano, com a criação do Centro de Estudos, localizado na mesma rua do edifício histórico, mas mudanças no quadro funcional com a contratação de servidores para diversos cargos, entre os quais duas vagas para técnico em documentação e informação, com a finalidade de auxiliarem nas tarefas de processamento técnico da recém-chegada coleção. Foi por meio desses concursos que ingressaram na Biblioteca do Museu Republicano José Renato Margarido Galvão e Giovanna Fulano Augusto Balzano, que trabalharam ao lado da então bibliotecária Maria Cristina Tasca, já aposentada. Em 2011, houve mudança na equipe da biblioteca com a chegada da técnica Alzira Nóbrega, que substituiu Giovanna Balsan, transferida para o setor de documentação do Museu Republicano e hoje à frente do setor de iconografia da instituição. Na documentação, cuja responsável é Euclides Zecchini, se encontra o arquivo pessoal de Edgar Caroni, constituído por inúmeros documentos pertencentes a ele, cartas, ofícios, gravações de entrevistas, fichamentos de livros, anotações,
cópias de microfilmes e jornais. O processo de incorporação da coleção Carone ao acervo do Museu Republicano de Itu foi bastante rápido, como conta José Renato. A Lei do Comodato foi promulgada em agosto de 2005 e já em novembro do mesmo ano aconteceu a inauguração do espaço público, que contou com a presença de personalidades políticas de Itu, do reitor da Universidade de São Paulo, Adolfo José Melfi, dos filhos de Carone, André Antônio Cândido, de servidores do Museu Paulista de São Paulo e de Itu. Se a biblioteca fora tratada inicialmente como uma coleção centrada na história da República Brasileira, devido às obras sobre as temáticas escritas por Carone e razão primordial para sua transferência para o Museu Republicano, e marxista pelas inumeráveis obras de e sobre Karl Marx existentes em seu acervo, as investigações sobre títulos realizadas pelos servidores durante o processo de catalogação revelaram que a coleção era muito mais diversificada do que se supunha, tanto que tem atraído pesquisadores das áreas de letra e linguística, de sociologia, filosofia, ciência política, história e, sobretudo, estudiosos da história editorial, intelectual e da circulação de ideias. Alguns desses pesquisadores, orientados por Marisa Midori e Lincoln Seco, participam deste evento, como a própria Fabiana Marchetti, Felipe Castilho de Lacerda, e puderam desenvolver seus trabalhos a partir de farto material colhido na biblioteca e no arquivo da instituição. Suas investigações levaram a equipe da biblioteca a descobrir preciosidades do acervo, como a coleção de folhetos de temáticas igualmente diversas, como os partidos comunistas do Brasil, da Argentina, da França, Uruguai, Rússia e Itália, textos sobre o chamado socialismo romântico, separados de discursos e conferências sobre a política brasileira, estatutos de entidades sindicais, textos da Primeira, Segunda e Terceira Internacionais Comunistas, literatura de cordel, inúmeras edições do Manifesto Comunista. O processamento de dados da coleção já chega a 80% do total. Reflexo dessa diversidade temática que marca os interesses múltiplos do historiador são as exposições bibliográficas que temos promovido no Centro de Estudos do Museu Republicano nos últimos anos, com curadoria de José Renato Galvão e curadores convidados, e participação dos demais servidores do Museu Republicano com bases nas obras de sua coleção. No ano de 2017, inauguramos uma exposição em comemoração ao centenário da Revolução Russa, que contou com a palestra de abertura do professor Bernardo Pericaz. Em 2018, em homenagem ao centenário de nascimento de Antônio Cândido de Melo Souza, organizamos a exposição Antônio Cândido na coleção Edgar Carone, destacando obras e dedicatórias dos livros, que contou com as palestras de abertura das professoras Marisa Midori e Marina de Melo Souza. No ano passado, José Renato concebeu uma exposição virtual sobre essa temática que se encontra no site do Museu Republicano, intitulada Edgar Carone e Antônio Cândido, Amizade Registrada nos Livros. Em 2019, inauguramos a exposição Machado de Assis, Páginas de Literatura e História, em co-curadoria com a professora Ana Flávia Cernic Ramos. Para o ano de 2020, estava prevista a abertura da exposição As Muitas Faces de Monteiro Lobato, em parceria com as professoras Gabriela Pellegrino Soares e Patrícia Raffaini. Entretanto, o fechamento do Museu Republicano, em razão da epidemia da Covid-19 e a adequação do edifício histórico às normas de segurança contra incêndio, acabaram por transformar o Centro de Estudos também em espaços expositivos do Museu Republicano. Com a abertura do museu em maio, agora de 2023, novamente o Centro de Estudos pôde abrigar as exposições organizadas pela biblioteca e a coleção Carone volta a ser protagonista nas mostras como a que inauguramos hoje, que tem por temática o nome da mesa dessa tarde: História da República, Marxismo e Bibliofilia. Finalizo essa fala com a conclusão do texto de José Renato,
apontando para projetos futuros da biblioteca graças à existência da coleção Carone no Museu Republicano, estreitar laços com instituições que possuem documentos afins, como o Centro de Documentação e Memória da Unesp, CEDEM, o Arquivo Edgar Allan Poe, o AEL da Unicamp, o Centro de Memória da Unicamp, CMU, o Instituto de Estudos Brasileiros, o IEB, o Instituto Maurício Grabois e o CEDINCE da Argentina. Nas próprias palavras do autor, dessa forma, todos saem ganhando, instituições, pesquisadores, funcionários e a sociedade como um todo, sempre no sentido de ampliar o acesso à informação e ao conhecimento, alimentando o ciclo da produção científica. Desejo muito sucesso ao nosso evento e que outros sejam em breve concebidos. Muito obrigada. Quando ele volta, né, no final já dos anos 60,
como um historiador pioneiro do período republicano, que eu acho que a professora já destacou bastante, e nisso, né, o professor e a biblioteca dele se aproximam aqui da instituição. É, e esse pioneirismo que o Caroni traz para a historiografia, né, ele representa, é claro, um ineditismo da obra dele, da produção intelectual que o leva de volta à universidade, mas também é um ponto de virada para o pensamento brasileiro, para a historiografia, muito marcado ali pelo golpe militar de 64, né? Então, se até aquele momento a historiografia, tanto a historiografia mais tradicional dos institutos históricos, quanto a historiografia universitária discutia muitos temas da colônia, né, e a formação nacional a partir da condição do Brasil enquanto colônia no seu passado, o golpe militar, sobretudo, colocam aí as questões de um Brasil contemporâneo para ser pensado pelos historiadores de uma nova geração. E o Caroni, ele era de uma velha geração e, ao mesmo tempo, de uma nova geração que se propunha a pensar o Brasil nesses marcos, né? Um Brasil que vinha de uma euforia desenvolvimentista, pós-Estado Novo também, e que é marcada aí por um novo golpe, por um novo ascenso conservador e pela presença de militares no poder, né? Tomando aí as instituições republicanas novamente na história, né, que ele mesmo vivia de forma recente na sua trajetória, enfim. Me perdi um pouquinho. A partir, então, dessa inovação historiográfica que o Caroni coloca individualmente, mas acompanhando as discussões mais amplas da historiografia, da sociologia, né, da universidade, ele constrói, na minha visão, né, e aqui na visão também dos organizadores do grupo, uma ampla gama de possibilidades dos organizadores do evento, uma ampla possibilidade de temas e discussões que até hoje, né, e resgatando o Caroni com um novo olhar, eu acho, numa nova república até, talvez, né, por conta dos processos que a gente tem vivido nos últimos anos, os temas que o Caroni levantou, tanto na sua produção mais geral, né, que são os 10 tomos sobre a história da república, quanto nos tomos que ele faz a partir das temáticas, né, que ele abordou com mais profundidade, o movimento operário, tenentismo, industrialização no Brasil. Nessas duas partes da obra dele, o Caroni nos deixa aí temas, polêmicas, documentações que podem atualizar os nossos olhares e até mesmo tomar conceitos e análises que ele fez, que por um tempo ficaram consideradas como análises ultrapassadas ou superficiais. Acho que resgatar isso hoje, né, no contexto que a gente vive, nos possibilita aí iluminar a história novamente e novos desafios que a conjuntura atual do Brasil coloca para os pesquisadores do presente e do passado, né, que são os historiadores. Então, acho que esse é um pouco o sentido do evento. Vocês vão ver que na programação de São Paulo a gente levanta então esses temas e com pesquisadores que utilizaram o acervo do Caroni, que utilizam o Caroni na sua bibliografia e que em alguns momentos também se contrapõe com as visões dele, então anarquismo, comunismo, então tem questões polêmicas aí que a gente pretende debater. E a mesa de hoje, para valorizar, acho que um dos principais legados do Caroni, né, a última camada aí que eu queria falar, que é a biblioteca, que é o acervo que ele construiu ao longo da vida, né, parte dele ele vendeu em vida para a Universidade de Pernambuco, mas a maioria do acervo que o Caroni construiu ao longo da vida dele estão aqui em Itu, estão nessa, né, os livros estão nessa biblioteca, e é um potencial de pesquisa que a gente está começando muito a explorar, sim, mas é um potencial de pesquisa enorme para os temas do Brasil republicano e do marxismo, que acho que até na obra do Caroni são coisas que se confundem, né, quando ele fala do nascimento do Partido Comunista e o papel disso num projeto nacional, né. Então, acho que história do marxismo, história da república se misturam nesse acervo e também abrem caminhos para os pesquisadores. Então, a mesa de hoje, com certeza, vai se aprofundar nisso, né? A minha fala é mais geral para apontar o sentido mesmo, o significado de retomar a vida e obra de um historiador, né, num contexto aí coletivo e de produção do conhecimento e desenvolvimento da nossa historiografia brasileira. Então, se ele representou um marco em determinado momento para todos nós, acho que hoje cabe a nós aí reconhecermos novos marcos e novas possibilidades para
para entender o nosso país e também a América Latina, como os nossos convidados foram, né, trazidos para dar esse panorama aí também de um Brasil que está inserido num outro contexto maior. Então é isso, espero uma boa mesa para hoje, quem puder nos acompanhar lá em São Paulo também. Muito obrigada. Boa tarde a todas e todos. Muita alegria que saúdo a todas e todos aqui presentes nessa tarde para acompanhar o evento em homenagem ao centenário de nascimento de Edgar Caroni. Então daremos início agora à mesa intitulada História da República, Marxismo e Bibliofilia, com a presença de importantes estudiosos sobre o tema. Posso afirmar, da minha parte, que todos foram grandes incentivadores para que iniciasse minha ainda breve trajetória como pesquisador acadêmico na área de História do Livro e da Edição. Então, chamo para compor a mesa o professor Jonas Soares de Souza, professor Horácio Tarcos, Denis Karepovs e a professora Marisa Midori. Por gentileza. Então agora, seguindo a ordem da programação, passo a palavra ao professor Jonas Soares de Souza. O professor Jonas é historiógrafo e possui mestrado em História Social pela Universidade de São Paulo. Foi servidor do Museu Paulista e do Museu Republicano de 1971 a 2009 e também supervisor do Museu Republicano, Convenção de Itu, de 1986 a 1998. Então seja bem-vindo novamente, professor. Eu que sou mais antigo, me lembro de colegas como o professor Vitor, professor Reinaldo Xavier Pessoa, ambos já falecidos, que comentavam, que falaram com muita ênfase sobre a generosidade do Caroni. A Marisa é a maior testemunha disso, que ele compartilhava toda aquela imensidão de documentos e anotações que ele tinha reunido, assim como sua biblioteca. Eu fico muito feliz em ver que essa generosidade ainda se faz presente agora com a biblioteca no Museu Republicano,
uma biblioteca que é aberta a todos os pesquisadores e que tem gerado uma multiplicidade de trabalhos e abordagens, de certa forma, que prolonga aquele gesto de generosidade, de compartilhamento, de saber, não é? Que o Carone reuniu ao longo da sua vida. Eu tive o prazer de conhecê-lo e de trazê-lo algumas vezes para conversas aqui em Itu, uma das últimas, aliás, acompanhada pela Marisa Menor. Ele já estava um pouco fragilizado e muito brincalhão, né? Muito brincalhão, antevendo no futuro a vinda da sua biblioteca para o Museu Republicano. E para mim é prazeroso estar na mesa junto com Horácio, um pesquisador, autor de um trabalho que eu sempre achei magnífico, que é o Dicionário Biográfico das Esquerdas, da Esquerda Argentina, o Davis, que tem um trabalho brilhante também, a Marisa, que acompanhou durante longo tempo e conhece profundamente o trabalho do Carlos. Eu peço desculpa pela minha voz um tanto. E que prazer estar aqui e falar diante da Fabiana, que acaba de produzir, não é, Marisa? Um trabalho brilhante que mais alguns dias estará consubstanciada no formato de livro e mais acessível a todos. Mas uma das primeiras pessoas a falar em Itu, logo depois da publicação dos primeiros livros do Carone, foi o José Roberto do Amaral Lago, professor da Unicamp. E lendo a obra da Fabiana, eu encontro aquelas quase mesmas posições do Lapa, que tinha uma outra abordagem, e que dizia, ao analisar o conjunto da obra do Carone sobre a República Brasileira, a divisão dos períodos pode parecer óbvia, né, Fabiano? Primeiro, 1889-1930, segundo, 1930-37, terceiro, 37-45, quarto, 45-64. Mas, no entanto, esses marcos históricos fruto que consolidaram na historiografia fruto de um longo processo de debate entre estudiosos do tema, e não resta dúvida quanto ao ineditismo da obra do Carone em apresentar essa periodicidade. A nós não parece tão natural, não é? Mas foi construída pelo Carone. Antes da obra do Carone, cabe citar dois autores que tentaram compreender a história da República de um modo totalizante. O primeiro foi o advogado José Maria Belo, que em 1940 publicou a primeira edição da sua História da República, nessa primeira edição, 1889-1902, mas que numa versão póstuma publicada em 1972, História da República, 1889-1954, síntese de 65 anos de vida brasileira, ele ampliou o período abordado e consolidou a sua análise. Nessa obra destaca-se a presença da história política tradicional, com a divisão de mandatos presidenciais, a descrição das atividades e decretos dos grandes políticos do período. Não há categorias explicativas e conceitos como classes sociais ou economia. Um outro foi o Leôncio Pasbaum, um livro da minha geração de faculdade. Todos nós tínhamos que ler, porque era a história sincera da República. E o Leôncio Pasbaum era do Partidão, o que para nós
era, né, um certificado de garantia de procedência da análise do Leôncio Basbaum. É, a obra do Basbaum foi publicada em 4 volumes, produzidas em 1956-1968, mas a sua análise se inicia ainda no Império, no momento em que o autor busca as origens da República. Basbaum se preocupou com o desenvolvimento do capitalismo no Brasil, o desenvolvimento das relações de dominação dos países centrais após o fim da colônia, o imperialismo, logicamente a presença da escravidão, o desenvolvimento do mercado de trabalho, o mercado interno e as classes sociais. Caroni cita essas obras, né? Ela analisa essas obras, cita essas obras e está a referência delas na própria bibliografia. Mas não foi apresentado por nenhum outro intelectual sobre a obra, sobre a tradição historiográfica, explorando as continuidades e rupturas do processo histórico mais longo. É o que faz a obra de Caroni, que introduziu pela primeira vez o período republicano dentro da tradição universitária. Ainda que seu primeiro livro, Revoluções do Brasil Contemporâneo, que é de 1965 e aborda o período de 22 a 1937, tenha sido escrito fora ainda do seu período de universidade. Em 1969, Caroni publicou o segundo livro, A República Velha, Texto e Contexto, que é uma antologia de documentos sobre a República Brasileira até o ano de 1930, e revela a sua preocupação em dar sentido, não é só uma coletânea, ele procura dar sentido a esses documentos, e como anota bem a Fabiana, constitui-se esse ordenamento dos documentos uma leitura da história. O valor dessa antologia está na visão de conjunto, no tempo e no espaço, mostrando diversos componentes desse processo de transformação dos 40 e tantos anos compreendidos pela Primeira República. O Amaral Lapa analisou esse trabalho numa resenha que ele fez, a qual deu o título de A História Documental da Primeira República, publicado na Revista de História, em 1969, logo após a publicação do livro. Dizia ele, dizia o Lapa, feita por um historiador, a coletânea reúne um conjunto documental que faltava para o estudo daquele período e que possibilitará tentativas de síntese até agora elaboradas com generalizações e explicações parciais. Com esses documentos, que ambiciosamente abarcam a cronologia factual da política e sua movimentação, a estrutura agrária e a industrial, as classes sociais e o papel do exército, torna-se possível verificar as dimensões da luta pelo poder com suas pressões de diferentes ordens que irão desembocar na Revolução de 30. Com a publicação do quadro dos movimentos revolucionários da década de 30 e essa antologia de textos básicos para o estudo da Primeira República, Caroni já nos dava um trailer expressivo do que ele preparava em profundidade, que ele se preparava, né, em profundidade para o estudo do período de 1889-1930. Estava em curso um projeto de uma vida de estudos e de dedicação intelectual, frase da Fabiana. Edgar Caroni ordenou, sozinho, sistematicamente, um plano de trabalho que quase sempre para atingir o seu desiderato, exige a conjugação de esforços de uma equipe de estudiosos,
Aos 46 anos, Edgar obteve o título de doutor com a tese União e Estado na Vida Política da Primeira República, publicado em livro em 1971 com o título República Velha, volume 2, né? Evolução Política. Em 72, Carone e Maria Silvia Junqueira publicaram As Atas do Partido Republicano Paulista na revista Estudos Históricos, volume 11, editada pela Faculdade de Filosofia de Marília. Esse trabalho do Carone de 72, né? E a proximidade do centenário da conversão de Tudo inspiraram um projeto da historiógrafa do Museu Paulista, Maria José Elias, muito amiga da... inspiraram um projeto de reunir, com a anuência da Maria Emília. Maria Emília já estava nos Estados Unidos. Ela foi gentilmente afastada de suas funções acadêmicas para essa altura, né, Marisa? Eu me lembro tão bem das palestras, das aulas da Maria Emília. Eu tinha um amigo que dizia: ela parece uma metralhadora intelectual. Quando ela começava a falar e a despejar informações, conceitos e demais, uma historiadora brilhante. E a Maria José, com a anuência da Maria Emília, reuniu três artigos de Emília Viotti com o propósito de organizar um livro, muito assim, inspirada pelo trabalho do Carone. Não? Esses artigos da Emília Viotti é o Movimento Republicano em Tu, Os Fazendeiros do Oeste Paulista e os Pródigos do Movimento Republicano, publicado na Revista de História, volume 9, de 1954. Nessa altura, a Emília Viotti assinava Emília Costa Nogueira, o sobrenome do marido dela na época. O outro artigo era Sobre as Origens da República, publicado nos Anais do Museu Paulista, em 1964, e a Proclamação da República, também nos Anais Paulistas, em 1967. O projeto da Maria José incluía também um texto do Reinaldo Xavier Pessoa, Carneiro Xavier Pessoa, que tinha acabado de apresentar na Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da USP a sua tese de doutorado, O Ideal Republicano e o Papel Histórico e seu Papel Histórico no Segundo Reinado, 1870-1889, na qual o PRD, logicamente, aparece em destaque, já que é inseparável o processo de constituição das ideias, né, republicanas, e a criação do partido em São Paulo. O projeto não foi avante, porque a pessoa responsável pelo custeio da edição do livro, Mário Mendes, era diretor do Museu Paulista, e naquelas alturas colocava em prática quase todos os projetos que a Maria José apresentava, né? Ele ficou muito doente e veio a falecer. Para quem trabalhou no Museu Paulista, o livro foi diagramado pelo Roberto Damus, que era um funcionário que fazia a diagramação da revista, né? Eu tenho cópia ainda do projeto do livro que eu preciso doar para o museu, para o Renato. Em outro texto do Lapa, que ele chama A Primeira República, Dimensões Factuais, publicado em 1974, referindo-se aos livros A República Velha, Instituições e Classes Sociais e Evolução Política, ambos do Edgar Carone, publicados pela nós chamávamos carinhosamente de FEL, Difusão Europeia do Livro. Era uma coleção que a Fabiana analisa e faz um levantamento exaustivo
das obras publicadas na coleção. A chamada coleção era Corpo e Alma, né? E é uma coleção, Corpo e Alma do Brasil, uma coleção fantástica. Nós tínhamos aquelas referências, né? Brasiliana, da José Olímpio, e depois a Corpo e Alma. Talvez, se eu não me engano, Fernando Henrique. Ah, Documentos Brasileiros, da José Olímpio. Companhia de Ouro Nacional, que era brasileira. E a Corpo e Alma do Brasil, acho que foi uma iniciativa do Fernando Henrique Cardoso. E é uma coleção múltipla, né? Tem várias. Sabe? E ali o Carone publicou, eu estou me atendo, que eu conheço mais, os de República, mas ele publicou muita coisa sobre o marxismo, sobre o Partido Republicano Brasileiro. Mas o Lapa está fazendo referência a esses dois livros e a um estudo do Boris Fausto também, publicado em 1971, que é A Revolução de 30, que é um livro que chacoalhou, né, o pensamento historiográfico. Né? Foi publicado pela editora Brasiliense em 1970. A Brasiliense era a editora. Né? Hoje essas editoras, o papel dessas editoras, né, da Lise é ocupado pela Companhia das Letras, que é, de certa forma, que é uma editora mais de elite. Né? É. Mas ele dizia, o Lapa, né? O aparecimento dentro de um espaço de tempo bastante curto de três obras que tratam de temas ligados a um estudo ao mesmo período, político, ou seja, a Primeira República, é sintomática de um esforço dos historiadores no sentido do estudo em profundidade do Brasil desse século. Sem qualquer intuito de comparação entre os autores, mas apenas para registrar o resultado dessa consciente preocupação que já se faz sentir em compor-se uma biblioteca moderna sobre o Brasil moderno, oferecendo a contribuição do historiador ao lado do que já fora feito por economistas, sociólogos, cientistas da política, é significativo. É um lançamento, e um lançamento tão próximo dessas obras, elaborada por historiadores formados pela Universidade de São Paulo. Como lembra a Fabiana, vocês fiquem atentos ao lançamento, porque é um trabalho magnífico da Fabiana. A Primeira República, a ideia de revolução na obra do Edgar Carone, 64-85, nessa obra fica clara a tradição francesa dos análises na organização dos livros. Ele não fica dizendo a todo momento, mas está embutindo ali. Através da relação ruptura e continuidade, da ideia de processo histórico, das temporalidades de fato, da conjuntura, da curta e longa duração. O método se revela no conteúdo dos livros, em sua estrutura. Os períodos que Carone delimita para a história africana são colocados a partir de uma metodologia nova e uma concepção de história diferente daquela proposta pelos seus antecessores. A obra de Carone é essencialmente narrativa, partindo de uma bibliografia exaustiva. Basta dar uma olhada naquilo que temos aqui na biblioteca. Né? Ele coletava os documentos, narrava a evolução política, as classes sociais, sua posição econômica e as ideologias. Na análise econômica, ele privilegiava inicialmente os produtos agrários, base da nossa vida material, café, açúcar, borracha, e depois indústria, finanças e imperialismo. A indústria ganhará maior relevo depois de 1930. Carone tem uma preocupação especial, esse é um alerta também da Fabiana, com a geografia da sociedade e da economia. É uma preocupação que nos lembra o Brodel. Né? O marxismo como método que norteia a sua análise sua obra é analisada a partir do conceito de classe social, buscando sempre identificar as classes dominantes e as classes dominadas de um modo amplo,
e definir de maneira mais específica onde se encontra a burguesia, o operário, com todo o campesinato e as classes médias. Ele é meticuloso ao encontrar as características específicas dessas categorias no país como o Brasil. Não transpõe simplesmente o modelo do capitalismo europeu, mas procura compreender o desenvolvimento do capitalismo na colônia. O marxismo, para de Carcarone, não era um elemento de autoproclamação. Ele não fica dizendo, nem era necessário, que se dissesse, eu sou marxista e estou utilizando o marxismo, mas era declaradamente o principal método com o qual enxergava a nossa realidade e a compreendia. Em A República Velha, Instituições e Classes Sociais, o autor explica que o volume é o primeiro de dois em que pretende estudar a Primeira República no seu conjunto. E neste são analisadas as formas institucionais e as classes sociais. No seguinte, a história política. A separação em dois volumes, disse ele, explica-se por razões didáticas. No livro Evolução Política, ele registrou: com esse livro de história política, terminamos o ciclo sobre a Primeira República. O meu plano consistiu na publicação de 4 volumes assim divididos. Primeiro, a República Velha, Instituições e Classes Sociais. Segundo, a República Velha, Evolução Política. Terceiro, a República Velha, Documentos, que é na primeira edição, é o texto e contexto. Eu só não tenho a referência, desculpe a desatualização, se esse volume chegou a ser publicado no quarto. É. Eu tenho, logicamente, o texto e contexto. E quarto, a República Velha, a bibliografia crítica. Não é? A bibliografia não. Portanto, os marcos estão aí bem definidos. De um lado, a própria proclamação, em 1889, e de outro, a Revolução de 30, 1930. Eu estava contando a Fabiana que eu sou de um tempo que a gente se emocionava ao encontrar com os grandes mestres, né? Então, Sérgio Buarque de Holanda, Caio Prado. Eu conheci o Caio Prado quando ele já estava num processo de degeneração. Ele morava na rua Elias Lobo, eu guardei até o nome, número 51, e fui algumas vezes visitá-lo. E aquilo me doeu ao vê-lo andando no jardim da casa, falando sozinho, com cabelos brancos, esvoaçando. Ali estava o Caio Prado junto, que é uma referência. E outra figura, né, o Edgar Carone, porque quando saíram os livros dele, eu estava começando a fazer minha pós-graduação, e logicamente existiam as críticas sobre a abordagem mais narrativa, mas a partir de então eu comecei a perceber, guiado por outras mãos, a profundidade do trabalho que ele estava dando, a durabilidade do trabalho que ele estava produzindo na revista aquilo que a Mariana, que a Fabiana nos disse hoje aqui. Mas, desde os últimos momentos que eu conheci, ele se manteve consciente, e consciente também do valor da obra que tinha produzido. Não sei se a Marisa endossa o que eu estou dizendo, porque da última fala com ele, nós nos encontramos aqui em 98, né, Marisa? Depois eu encontrei mais uma vez com ele, e ele tinha plena consciência do valor da obra que ele tinha produzido e nunca deixou de ser generoso. Então, para mim é um orgulho saber que a sua biblioteca está no Museu Republicano e aberta ao público, de certa forma consolidando aquele gesto de generosidade, de compartilhar o conhecimento produzido e os instrumentos
que permitiram a construção desse conhecimento. Era isso. Agradecemos a fala do professor Jonas e agradecemos também que o professor esteve, né, presente nesses momentos, né? O senhor ainda era servidor aqui da casa quando a biblioteca, né, do Edgar Caruso veio para cá em 2005, então o senhor também acompanhou todo esse processo, fez parte, né? Então os nossos agradecimentos também pelo seu esforço e toda a equipe na época que proporcionou, né, a vinda dessa coleção, que hoje é uma de nossas três coleções da Biblioteca do Museu Republicano, né? É a maior em volume, né? Tanto de livros como de periódicos. E as outras duas coleções, só para deixar registrado, são as coleções Primeira República, que é a nossa coleção circulante, tá? Tem cerca de 7 mil volumes. E também nós temos a coleção Prudente de Moraes, tá? A biblioteca do antigo gabinete de trabalho do presidente Prudente de Moraes, que gira em torno de 1.200 títulos. Ah, então, a coleção de Garcaloni veio somar esse já importante acervo, né? Aumentou, obviamente, o nosso volume, né? de acervo mesmo, de títulos, de exemplares, mas também tornou a biblioteca mais ainda referência nesses estudos, né? Todos que já foram colocados aqui. Então, prosseguindo, agora passamos a palavra ao professor Horácio Tartos. O professor Horácio graduou-se em História pela Universidade de Buenos Aires em 1996. Sua tese doutoral foi defendida em 2003 na Universidade Nacional de La Plata e publicada em 2016 pela editora Fondo de Cultura Econômica, sob o título El Socialismo Romântico en el Río de la Plata, 1837-1852. Entre suas diversas publicações, destacam-se Marx em La Argentina, Sus primeiros leitores obreros, intelectuais e científicos, pela editora Siglo XXI, primeira edição de 2007, segunda edição de 2013, e sua primeira obra em língua portuguesa, que é esta aqui, A Bíblia do Proletariado, editores, tradutores e editores de O Capital no Mundo Hispanofalante, pela Ateliê Editorial. Professor Horácio é fundador e diretor do CEDINCE, Centro de Documentação e Investigação da Cultura de Esquerdas na Argentina. É pesquisador do CONICET, na categoria Investigador Independente. É professor convidado do Programa de Pós-Graduação em História Econômica da USP e membro de honra do grupo Seminário Permanente Gêneros Editoriais, Formas de Pensamento e Tomadas de Consciência, coordenado pela professora Marisa Midor. Então, vamos passar a palavra ao professor Horácio. Bueno, muchas gracias. Es un gusto enorme estar otra vez aquí y celebrando este aniversario de Edgar Caroni. Me voy a disculpar, voy a hablar en español. Creo que si hablo despacio me van a poder seguir. Hablo pésimamente mal el portugués, apenas el portuñol, y no, y prefiero hablar muy castellano, ustedes comprenderán. Agradezco, bueno, la invitación a Marisa Midori, a Nicole Seco, a Fabiano Marchetti, a todo el equipo de Historia de la USPI. Y bueno, a María Aparecida Borrego, a José Renato Galbao y al equipo de la Biblioteca del Museo Republicano de Itu. Voy a hacer algo temerario. Acepté la invitación de participar en el evento y dije, ¿qué puedo decir de Carone frente a los especialistas de Carone y qué puedo hablar sobre el desarrollo y el despliegue del marxismo en el Brasil ante los especialistas en estos temas? Bueno, lo voy a intentar y ustedes juzgarán
el resultado. Debo decir que lo que voy a presentar aquí es una versión resumida de uno de los capítulos de un libro que tengo en preparación, que se llamará El Manifiesto Comunista en América Latina. Y lo que quiero presentar aquí, entonces, es lo referido al Brasil. Este texto le debe todo a los pioneros de estos estudios, ¿no? Empezando por Edgar Carone, a quien cito reiteradamente, pero también a Vladimir Chacón, a Leandro Conder, y a quienes han continuado los estudios pioneros, Claudio Batala, la propia Marisa Midori, la Iris Calepox, Lincoln Seco, Flamarión Maués, Pablo Matos, Felipe Castillo de la Serra y muchos otros. No puedo nombrar a todos aquí, pero están citados en mi libro. Bueno, antes de comenzar, quiero decir algo acerca de este pequeño libro que comprobábamos recién con una sonrisa, que todos lo hemos traído como una suerte de amuleto y todos tocamos para comenzar nuestra exposición. Bueno, yo leí, en primer lugar me encontré en un viaje que hice hace muchos años, fui comprando los tomos sucesivos de la historia del marxismo en Brasil, que entre 1991 y 2007 completó los seis tomos, los seis gruesos volúmenes. Yo leía con envidia esos volúmenes, los iba comprando en sucesivos viajes y decía, ¿por qué en Argentina no tenemos un desarrollo semejante? No hay una obra equivalente, no solamente en Argentina, tampoco en México, tampoco en Chile, en Uruguay, en ningún otro país latinoamericano hay una obra de semejante envergadura. Bueno, un libro como Edición y Revolución, lo voy a decir en castellano, que es el libro que organizaron Marisa Midori con Jean-Yves Mollier, un libro de referencia para toda América Latina, no tiene todavía equivalentes. Recién en Argentina estamos preparando Edición y Revolución en nuestro país, y investigadores en México están trabajando en la historia de las editoriales de izquierda, pero con algunos años de retraso, ¿no? Un libro como el de Lincoln Seco, o Batalla de los Libros, todos los trabajos de Daini, que no voy a citar aquí, pero que además es colaborador de Edición y Revolución. Y yo creo que la explicación de por qué Brasil tiene esto, además de toda una serie de cuestiones a las que me voy a referir enseguida, el proceso de resistencia a la dictadura, el crecimiento de la universidad, la fundación del PT, toda una serie de cosas, hay un elemento clave, que es la aparición de este libro en 1986. Yo, sinceramente, creo que este libro contiene el escorzo de todos estos desarrollos posteriores, creo. No digo que no hubieran sido posibles, pero hubieran sido mucho más difíciles si este libro no hubiera presentado, digamos, los lineamientos generales para el estudio de la recepción del marxismo en el Brasil, y hubiera ofrecido además con una generosidad extraordinaria las bases bibliográficas materiales en que se había fundado, ¿no? De algún modo, este libro también es como una suerte de catálogo razonado de la propia biblioteca que deja Carone, ¿no? Y por supuesto, mucho más que un catálogo razonado, digo, es el escorzo de los desarrollos posteriores. Así que, digamos, también mi investigación le debe muchísimo a este pequeño gran libro. Entrando de lleno en el tema, en un texto programático de la década del 70, Hobsbawm destacaba el rol relevante del manifiesto comunista en el proceso de formación del movimiento obrero y socialista a escala global, a tal punto que establecía una correlación entre la cantidad de ediciones del manifiesto y los grandes ciclos de flujo y reflujo de la movilización social. En este proceso, en el estudio de Hobsbawm, América Latina apenas merecía
alguna mención. ¿Por qué? Porque los estudios sobre la recepción y difusión de la literatura marxista en nuestro continente comenzaron tiempo después, incluso en el libro publicado por Feltrinelli, que está en la exhibición que han preparado Fabiana y Renato, que ustedes tienen ahí, que es un libro extraordinario, en el que yo he utilizado muchísimo. Digamos, América Latina está prácticamente ausente, se citan tres ediciones, ¿no? Sobre el autor es Bert Andreas o Bert Andreas, y digo, un trabajo meritorio extraordinario, pero nuestro continente está absolutamente subrepresentado. ¿Y esto por qué? Porque cuando escribían Bert Andreas y cuando escribían Hoffmann, y Hoffmann se basa en la investigación de Andreas, nuestros estudios todavía no estaban en curso. Por ejemplo, no se había publicado el libro de Carone, no se habían publicado los estudios pioneros de José Aricó en Argentina. Entonces, el único modo en que Andreas o Hobsbawm hubieran podido hacer un relevamiento era trabajando in situ en las distintas capitales, un trabajo ímprobo, lo había hecho Andreas en todas las capitales europeas, pero lamentablemente no lo hizo en América Latina y nos dejó este trabajo a nosotros. Bueno, estas apenas tres ediciones que registran a Andreas, entre el 48 y el 19, y unas poquitas más posteriores a 1919, que registran el apéndice, contrastan enormemente con la producción de manifiesto en América Latina. Según mi propio relevamiento, y seguramente hay algunas omisiones, porque como sabemos hay ediciones clandestinas que no han quedado en bibliotecas, que es muy difícil encontrar, que a veces aparecen en las librerías de viejo, en los cebos, a veces aparecen en las bibliotecas de militantes, pero hasta el momento he encontrado 631 ediciones editadas en América Latina. Como ven, un contraste enorme en relación a las que registra Andreas y con las que trabaja Cosmo. Bueno, en este proceso múltiple de recepción, circulación, traducción, edición y difusión, participan actores tan diversos como libreros, importadores, traductores, editores, impresores, pero también líderes sociales, fuerzas políticas, y un sinnúmero de exiliados que sirvieron de puente entre Europa y América para seguir los primeros procesos de recepción. Mucho antes de que arribaran a América Latina las versiones españolas o eventualmente versiones en portugués que pudieron llegar al Brasil, y antes de que nuestro continente emprendiera sus ediciones en castellano y en portugués, circularon ampliamente ejemplares en otros idiomas, especialmente en francés, italiano y alemán. La primera referencia que tenemos de la circulación del manifiesto es en una carta que el joven belga, el internacionalista Raymond Villemar, le escribe a Karl Marx. El 13 de mayo de 1873 le escribe una carta agradeciendo un envío de Marx. Marx le envía los primeros folletos de la traducción francesa del Capital, que luego se encuadernaban y constituían el primer volumen que editó La Châtre, una de cuyas ediciones se encuentra justamente expuesta, ¿no? Una reimpresión de esa primera edición. Pero no le envía el manifiesto, le dice Raymond Villemar: lamento que no me haya agregado la guerra civil, refiriéndose a la guerra civil en Francia, las disensiones, los 8 días y el manifiesto comunista. ¿Qué edición del manifiesto comunista reclamaba Villemar? Por entonces no estaba disponible la edición en francés, pero Marx podría haber enviado a Buenos Aires o la nueva edición alemana de 1872 o la traducción española que había aparecido en Madrid en ese mismo año, en 1873, y que había llevado a cabo José Mesa.
ignoramos si Marx cumplió con el pedido de Bismarck, que por otro lado se quedó a vivir en Buenos Aires, pero esa es otra historia. De todos modos, las ediciones francesas del manifiesto llegaron a América Latina en décadas siguientes. La edición de L'Art Nouvel de 1894, la edición de Charles André en 1901 y las diversas ediciones del Bureau d'Editions que se empezaron a publicar en 1929 tuvieron amplia circulación, como lo prueba cierto número de ejemplares todavía disponibles en bibliotecas latinoamericanas, incluyendo la biblioteca a donde estamos hablando, donde estamos reunidos hoy, y que hasta hace poco todavía parecían ofrecidas en cebos y se podían comprar. Leandro Conder señalaba que una publicación de 1902 que comunicaba la fundación del Partido Socialista del Brasil aconsejaba la lectura, entre otros clásicos del socialismo científico, decía, una edición del manifiesto en francés, y concluía que hasta la primera edición brasileña de 1923 en el Brasil habían circulado, dice Conder, ediciones en español, francés, italiano y alemán. Carone enfatiza aún más el peso del francés como lengua de acceso. Cito a Conder: si bien hubo inmigración italiana y alemana en el Brasil, y aun cuando el movimiento obrero fuera una realidad notable en sus respectivos países, su literatura no penetra profundamente entre nosotros como en el caso de aquella venida de Francia. El anarquismo y posteriormente el marxismo, después de la Revolución Rusa, entran a nuestro país por medio de editoras francesas. Y confirma este acierto remitiéndose a las bibliotecas de Astrogildo Pereira y de Edgar Leuenroth, y cita también a Bamiré Chacón, que dice: donde la literatura francesa y portuguesa, traducida del francés, dominan completamente. Bueno, este cuadro aparece confirmado por el testimonio de Antonio Figueiredo. En la segunda década del siglo XX lamentaba la ausencia del pensamiento socialista en los cursos de la Facultad de Derecho del Largo de San Francisco. En 1913, cuando cursaba el tercer año de la carrera, decidió entregarse, y cito a Figueiredo, con más ahínco a los estudios sobre el socialismo. Gracias a una viejita francesa que tenía una librería en la Rua São João, hoy Avenida São Paulo, perdón, obtuve algunas obras de la Bibliothèque Socialiste Internationale, editadas por Alfred Bonnet. Ellas formaban una colección que se componía de 16 volúmenes, escritos por los más notables doctrinarios: Marx, Deville, Croce, Kautsky, Zomba. Pertenecía a esta colección el ensayo sobre la concepción materialista de la historia de Antonio Labriola, ¿no? Otra lengua en la que circuló tempranamente el manifiesto fue el italiano, sobre todo, pero no exclusivamente, en la Argentina. Un socialista, el cirujano Nicolás Repetto, leía a comienzos del siglo XX, según nos relata, las obras clásicas de Marx, Engels y Lassalle en las traducciones italianas editadas por Luigi Mongini. Un hombre de la generación siguiente, un dirigente del sindicalismo revolucionario argentino, Sebastián Marotta, leía estas mismas versiones, pero ya editadas en 8 volúmenes por la librería editrice Avanti de Milán. O sea, Avanti de Milán o reimprimió o recuperó las ediciones sin encuadernar y las encuadernó en 8 volúmenes. Y el Cerinzi adquirió estos 8 volúmenes en la edición que manejaba Marotta, ¿no? Bueno, estas obras eran ofrecidas en los locales del Partido Socialista Argentino e incluso en las concentraciones obreras, a donde no faltaba un vendedor ambulante, el librero Giuseppe Momo, que ofrecía indistintamente libros en italiano y en español. Bueno, gracias a la paciente labor de difusión política y cultural de los exiliados alemanes en la Argentina, sabemos por la última página de su semanario, el Forwards, Adelante, que en los locales de Buenos Aires y de Rosario, del Club Adelante,
se ofrecía a la venta en las décadas de 1880 y de 1890, junto con otros escritos del socialismo, el manifiesto comunista en la edición de la Biblioteca Socialdemócrata alemana. Bueno, incluso uno de los vendedores ambulantes de esta asociación, que era un checo que se llamaba Anton Neugebauer, ofrecía un ejemplar en checo del manifiesto comunista editado en Nueva York en 1882. Así que figúrense ustedes una edición en checo editada en el 82 en Estados Unidos, distribuida por un club socialista alemán. Bueno, digo de paso que algunos de estos exiliados alemanes llegaron aquí, a esta ciudad, en la década de 1890, como muchos de ustedes saben, y crearon la Asociación General de Trabajadores en alemán, en cuyo seno circuló en la misma biblioteca socialista alemana, ¿no? Ahora, dada la distancia entre el sistema lingüístico alemán y el español, las ediciones que ofrecía el Forwards circularon sobre todo entre la comunidad alemana y en menor medida entre los hombres de la élite que a fines del siglo XIX y comienzos del siglo XX leían en alemán. Pero, a pesar de esta limitación, los socialistas alemanes jugaron un rol fundacional, sobre todo en el movimiento obrero argentino, favoreciendo la formación de una nueva generación ya de socialistas criollos que emergen en la década de 1890. Pero todavía en décadas posteriores, muchos intelectuales latinoamericanos se preferían citar la edición en alemán, por prestigio, por acceso directo, porque manejaban el idioma, como es el caso del argentino Carlos Astrada o del ruso-chileno Lifshutz, Alejandro Lifshutz, un científico que recala en Chile, cita una edición berlinesa de 1930. Todavía en el año 70, en 1970, en un libro, cita la edición berlinesa de 1930. Bueno, a pesar de toda esta diversidad idiomática, los ejemplares sobre los que se llevaron a cabo las primeras ediciones latinoamericanas en el siglo XIX provinieron de España. Solo en la tercera década del siglo XX, cuando los latinoamericanos decidieron emprender sus propias traducciones en forma regular, acudieron a las ediciones francesas. En parte por la mayor proximidad lingüística entre las lenguas romances y en parte también porque los libros franceses eran más asequibles. Bueno, Carone señaló la escasez de publicaciones de cultura marxista en el Brasil hasta la tercera década del siglo XX. Pero el nombre de Marx y algunas de sus ideas comenzaron a circular tempranamente en la gran prensa del imperio, tal como ocurrió en todo el globo. Primero con motivo de la Comuna de París, en segundo término, en el año de la muerte de Marx, en 1883, aparecieron obituarios. Y los primeros perfiles aparecieron en 1871, 1872, en casi toda la prensa latinoamericana. Pero el acceso directo a sus obras estuvo limitado a los propios miembros de la élite letrada que leían alemán o francés, ¿no? Ustedes conocen bien que el jurista y poeta Tobías Barreto, que en una de sus conferencias citaba Miseria de la filosofía en francés, y en sus estudios alemanes reconocía a Marx, y lo cito, como el más valiente pensador del siglo XIX en el dominio de la ciencia económica. Y citaba la tercera edición alemana del Capital. Bueno, también el intelectual militar Euclides da Cunha, ¿no?, el celebrado autor de Os Autores, simpatizó con las ideas de Proudhon y a comienzos del siglo XX con las de Marx. Machado de Assis estaba en 1885 perfectamente compenetrado del universo de las ideas socialistas europeas, como lo muestra irónicamente el personaje de una de sus crónicas, el ruso Petrov, ¿no?, a quien Machado le hace dictar una conferencia en el Club Socialista de Río de Janeiro, en la que, y lo cito, todas las teorías de Bebel, de Cabet, de Proudhon y de nuestro incomparable Karl Marx fueron perfectamente entendidas y aclamadas. Pero por fuera de un puñado
de autores, las ideas de Marx y Engels solo fueron conocidas a fines del siglo XIX y comienzos del siguiente, a través de las obras de los divulgadores franceses e italianos como Gabriel Deville y Enrico Ferri, como sucedió en casi todo el continente, con algunas excepciones. Y aunque algunas ediciones del socialismo portugués llegaron al Brasil a fines del XIX y comienzos del XX, ese flujo no tuvo un peso equivalente al de las ediciones españolas en la América hispana. Las reiteradas dificultades para enraizar una fuerza socialista a escala nacional, ¿no? Sabemos que existieron unos 60 núcleos socialistas regionales, ¿no? en el Brasil, hasta que recién en 1947 se fundó el Partido Socialista Brasileño. Pensemos que en Argentina se fundó entre 1894 y 1896. En simultáneo ya salía una enorme folletería socialista. Entre 1893 y 1900 se editaron 22 libros y folletos socialistas en Buenos Aires, ¿no? Y no hay un equivalente, ¿no? En casi toda América Latina no hay otro equivalente al caso precursor del socialismo argentino. El socialismo uruguayo se funda recién en 1910. Bueno, pero el peso del anarquismo y del anarcosindicalismo en el movimiento obrero brasileño también contribuyeron a una recepción tardía del marxismo, que se produjo recién en 1920, como ya ha sido debidamente estudiado y establecido, gracias al impacto de la Revolución Rusa. Entonces, a diferencia de lo que sucedió en la Argentina y en cierto modo en Chile y en el Uruguay, en Brasil, en México y en Bolivia, la recepción del comunismo precedió a la recepción del marxismo. Muchas gracias. Y a pesar de que el Partido Comunista de Brasil se había creado en una fecha bastante temprana, ¿no? Marzo del 22, ese vacío doctrinario se hacía sentir entre dirigentes y militantes a comienzos de la tercera década del siglo. Es que el nuevo partido era el resultado de la fusión de media docena de grupos libertarios impactados por la Revolución Rusa. Estos anarquistas, súbitamente bolchevizados, sintieron una enorme curiosidad por conocer la novedosa doctrina marxista en sus propias fuentes. Por entonces, sostiene una de esas fuentes, Octavio Brandão, lo cito, apenas existía una traducción portuguesa resumida del Capital de Marx y agrega, pero nadie la entendía. Bueno, fue a partir de mediados del 22 que el periodista Astrolindo Pereira, que también provenía de las filas del anarquismo, comenzó a visitarlo en la modesta farmacia que este último regenteaba en la ciudad de Río de Janeiro. Y dice Brandão, me prestaba libros marxistas, no discutía conmigo, nada alegaba. Y comenta a líneas después, comencé leyendo El Estado y la Revolución y El Izquierdismo, Enfermedad Infantil del Comunismo de Lenin, y agrega, y El Manifiesto Comunista de Marx y Engels. Bueno, menos de un año después, Brandão traducía el manifiesto al portugués a partir de la versión francesa de Laura Lafar. Esto es, no se vale de la versión portuguesa de O Pensamiento Social, que estaba disponible desde 1873, pero seguramente ya era inhallable seguramente mismo en Portugal, ¿no? Había pasado medio siglo, ¿no? Pero había aparecido una edición en Lisboa en 1889 y sin embargo Brandão no tuvo acceso y yo no encontré registros de brasileños de la década del 20 que hayan utilizado esa edición. Entonces Brandão acomete la traducción, ¿no? Y dice, los agentes de la policía política vigilaban siempre la pequeña farmacia de la calle General Cámara. A la vista de los agentes, me senté en un taburete junto al escritorio y en mayo del 23 comencé a traducir el inmortal manifiesto comunista de Marx y Engels de la edición francesa de Laura Lafargue, hija de Marx, revisada por el propio Engels. Bueno, Brandão no declara cuál es la versión francesa que tuvo a la vista, pero puede deducirse que se trató de la edición de 1912,
¿Por qué? Porque la cita al pie en un libro que está escribiendo por esas mismas fechas y que aparece inmediatamente después, ¿no? Que seguramente ustedes conocen, Rusia Proletaria. Entonces, la primera edición brasileña apareció a lo largo de sucesivos números de Voz Cosmopolita entre julio y diciembre del 23. Voz Cosmopolita era un periódico carioca de carácter gremial, publicado por el Centro Cosmopolita. Y al año siguiente, la traducción de Brandão aparecía por primera vez en forma de folleto, ahora en la ciudad de Porto Alegre, que es una de las ediciones exhibidas en la muestra que tenemos abajo. Dice Brandão: el camarada judío Samuel Spejsky aprovechó esa traducción y la publicó como folleto en Porto Alegre en 1924 con una tirada de 3.000 ejemplares. Costó 600.000 reales. Mayor precisión no le podemos pedir. Para los que hacemos este tipo de historia, es un testimonio extraordinario. Bueno, y al final del texto, el traductor señalaba en una nota: llamamos la atención del proletariado de Brasil a la obra inmortal de Karl Marx y Friedrich Engels, geniales precursores de Trotsky y de Lenin, ¿no? Bueno, Brandão ofrece en sus memorias un testimonio inmejorable sobre las condiciones de recepción de esta primera traducción. Dice: fue esta la primera traducción edición completa en Brasil de la obra de Marx y Engels, acontecimiento de la mayor significación histórica, política e ideológica. Inició en Brasil el estudio directo del marxismo por los trabajadores en general y los obreros en particular. Despertó inmenso interés y entusiasmo. La policía no dormía, destruyó en Río de Janeiro todos los ejemplares que encontró. En abril-mayo del 24, la agencia de correos de Porto Alegre confiscó y quemó centenas de ejemplares. Pero el Partido Comunista Brasileño organizó el transporte ilegal y salvó la gran mayoría de la edición. La obra se esparció por el Brasil. Marineros amigos la llevaban por todas partes. Bueno, como en otros países del continente y del mundo, las primeras editoriales comunistas de la década del 20 y del 30, PCB, Servicio de Disoes, Librería do PCB, ALBA, Soviet, Pax, Marenglen, ¿no?, que era un acrónimo de Stalin, Engels, Lenin, Marx, Trabajo, bueno, nacieron de iniciativas del propio partido o del impulso de militantes con ciertos recursos, pero no siempre lograron sobrevivir en las condiciones de clandestinidad y desaparecieron después de lanzar unos pocos títulos, ¿no? Como ha estudiado Dainis y Lincoln Seco y otros investigadores, solo en la segunda posguerra comienza con vigor el ciclo de las ediciones comunistas brasileñas, sobre todo a través de los sellos Horizonte, Calvino y Vitoria. Ahora, es una peculiaridad del Brasil que el ciclo comunista aparezca precedido en la primera mitad de la década del 30 por dos experiencias editoriales trotskistas, ¿no? Una en Río de Janeiro y la otra aquí en Sao Paulo, que ha estudiado justamente Dainis. Bajo el sello carioca Estudios Sociales apareció en 1931 la primera edición trotskista del Manifiesto en toda América Latina. El texto venía acompañado de los principios del comunismo, una nota sobre la Liga Comunista y un índice de nombres. Los editores trotskistas, ustedes los conocen, Mario Pedrosa, Livio Javier, Víctor de Acevedo, Aristides Lobo, no confiaron en la traducción de Brandão, de modo que la modificaron teniendo a la vista, pero la edición francesa de 1922, otra vez aparecen las ediciones francesas, de donde extranjeron además el índice onomástico. Algunos ejemplares que se conservan tienen pegada sobre la ciudad y la casa editora una etiqueta que dice Empresa Editora Unitas, Sao Paulo, ¿no? Y Dainis aclara que este nombre tiene que ver con una segunda experiencia editorial trotskista brasileña desplegada ahora en esta ciudad, ¿no? Según Dainis, y lo cito a él, la Liga Comunista do Brasil, nombre de la organización de los seguidores de Trotsky, a través de sus contactos establecidos entre Aristides de Lobo y Mario Pedrosa con Luis Carlos Prestes en el exilio, antes de su edición al Partido Comunista, obtuvo recursos para editar una serie de folletos, entre ellos el Manifiesto.
prestes, por su parte, obtenía estos recursos de Getúlio Vargas. Pero el mismo año 31, la Liga estableció un acuerdo con uno de sus miembros fundadores, Salvador Cosí Pintaude, luego simpatizante, para crear en Sao Paulo una nueva editorial de cultura marxista, Gráfico Editora Unitas. Unitas publicó alrededor de 246 títulos en apenas 4 años, del 31 al 35, incluyendo en su catálogo una biblioteca socialista y una biblioteca sociológica, a donde aparecieron dos nuevas ediciones del manifiesto, 1932 y 1934. Y antes de lanzar la edición del 32, Unitas recibió de miembros de la Liga Comunista el stock sobrante de la edición de Estudios Sociales para su distribución. Entonces, según conjetura Leibniz, lo que probablemente sucedió es que cuando Prestes adhirió al PC, los militantes de la Liga no se sintieron obligados a honrar aquel acuerdo y transfirieron a Unitas los ejemplares del manifiesto en su poder. Bueno, Unitas editó el manifiesto dentro de un catálogo muy amplio que incluía obras de literatura nacional, extranjera, historia, biografías, ensayos. En su biblioteca socialista editó no solamente a los autores canónicos del marxismo-leninismo de aquel momento, Marx, Engels, Lenin, Buhari, sino también autores como Kropotkin, Trotsky y Rosa Luxemburg. La represión que siguió al putsch comunista de diciembre del 35 liquidó la editorial y la policía paulista confiscó sus fondos, impidiendo la realización de un catálogo de amplia cultura marxista cuyo plan incluía nombres de figuras como Max Adler, August Bebel, Karl Kautsky, Antonio Labriola, Lucian Laura, Riazanov, Plejanov, Jo Sorel, etcétera, etcétera. Dentro de su plan editorial alcanzó a anunciar para su biblioteca socialista una edición comentada del manifiesto, ¿no? Seguramente una traducción de la edición anotada de Riazanov, que va a salir poco después. ¿Tengo 5 minutos más? ¿Estoy en tiempo? Bueno. Perfecto, ahora sí, gracias. Bueno, después de 8 años de reflujo editorial y de resistencia política bajo el Estado Novo, el año 45 verá aparecer en el Brasil 5 ediciones simultáneas del manifiesto, una de ellas publicada por Triángulo, otra por Incahuasi, otra por Miranti. Una de las más difundidas fue lanzada por el sello Horizonte, 50.000 ejemplares, para celebrar la legalización del Partido Comunista, y recogía una vez más la traducción de Brandão. Al mismo tiempo, la editorial carioca Calvino, propiedad del médico comunista Calvino Filho, publicaba la primera edición crítica aparecida en Brasil, traducida por Corneida de Moraes, de la edición francesa de Coste. Esta edición incluía las notas de Riazano, a las que me referí antes, y otros documentos de las 3 primeras internacionales obreras. Vitória, la empresa editora del PC creada en la posguerra, en Río de Janeiro, va a retomar desde entonces en forma unificada y durante toda la Cuarta República la política de ediciones de cultura comunista, absorbiendo en poco tiempo Horizonte. Su vasto plan editorial, que significó el lanzamiento de 179 títulos en el lapso de 20 años, comprendía no solo la colección Clásicos do Marxismo o la biblioteca La Nova Cultura, sino también ensayos políticos, no como otras editoriales comunistas latinoamericanas o del mundo, ¿no? Autores comunistas locales, autores comunistas del exterior, obras históricas, literatura. Vitória publicará el manifiesto 4 veces, en el 48, en el 54, en el 60 y en el 63, a las que hay que añadir otras 2 ediciones dentro de las obras escogidas, de Marx y Engels. Se estima que las ediciones del manifiesto emprendidas por Horizonte y Vitória, desde la posguerra hasta el golpe del 64, alcanzan la cifra de 40.000 ejemplares. Ahora, con el golpe del 64, las editoriales comunistas son clausuradas, las librerías dejan de exhibir libros de cultura marxista, pero la orientación desarrollista durante la llamada Quinta República favoreció, a diferencia de lo que aconteció en los regímenes militares instaurados una década después en el Cono Sur, la formación de una nueva clase obrera industrial, ¿no?
la disolución del antiguo Comando General de los Trabajadores, controlado históricamente por los burócratas del laborismo barguista, propició la emergencia de un sindicalismo de base que se organizaría en la Conferencia de Clases Trabajadoras, ¿no?, la CONCLAR, y años después en la poderosa CUCHI. Fue en el marco de este sindicalismo espontáneo que surgieron ediciones clandestinas del manifiesto. Una de ellas, impresa en mimeógrafo, sin fecha ni nombre de editor, fue encontrada en el acervo del Sindicato de los Metalúrgicos de Vuelta Redonda y depositada en el archivo Lewandowski. Otra edición fue llevada a cabo hacia el año 69, no tiene fecha, por la oposición sindical metalúrgica de San Pablo. Finalmente, otra edición clandestina, disimulada con tapas en blanco, fue impresa por el Centro Pastoral Vergueiro, una asociación creada por curas dominicos, ¿no?, vinculada al movimiento sindical. Bueno, luego de 3 años de caza de brujas, el régimen militar se autoinstitucionalizó, sancionando una constitución estableciendo un régimen bipartidista donde siempre triunfaba el partido militar sobre la base del fraude electoral e intimidación. Pero algunos sellos encontraron resquicios legales o semilegales para filtrar algunas ediciones de cultura marxista. Un editorial independiente, Escriba, lanzó en 1967 y 68 dos reimpresiones del manifiesto sobre la base de la edición de Vitoria. En el 67, Saar de Río de Janeiro lanzó una nueva traducción. Y esto es otra curiosidad brasileña. Toma la edición inglesa de Harold Lasky, en una edición que había preparado Harold Lasky para el Labour Party en el año 49. Es un caso único porque no hay traducciones al español en América Latina de esta edición. No hay. ¿No? Bueno, esta casa editora, fundada en el 57 por Jorge Saar y especializada en ciencias sociales, según Claudio Battaglia, introdujo en el Brasil libros de autores marxistas no vinculados al modelo soviético, como los exponentes de la Escuela de Frankfurt, ¿no? Según Battaglia, esta edición puso fin a la hegemonía de las ediciones soviéticas. Bajo la dictadura militar, las editoras comunistas retomaron sus publicaciones, pero bajo nuevos nombres. Una nueva versión de Obras Escogidas, en 3 tomos, aparece bajo el sello de Ediciones Sociales, en esta misma ciudad, con un ligero reordenamiento. Una nueva versión apareció en el 80, 1980, en las postrimerías de la dictadura, bajo el sello paulista Alfa Omega. Por su parte, una editorial hispano-mexicana, Grijalbo, incursionó en la década del 70 en el mercado brasileño con su catálogo marxista. Y aquí apareció una versión del manifiesto dentro de un título cauteloso, Cartas Filosóficas e Outros Escritos. Bueno, y un elemento interesante es que tuvo especial suceso la edición del manifiesto en historieta, ¿no?, en cuadriños, dibujada por el italiano Rodolfo Marcenaro, ¿no?, que conoce muchas reediciones. En cambio, en la América hispana son más comunes las ediciones en historietas preparadas por el mexicano Ríos, ¿no?, aunque hay una edición colombiana de Marcenaro, ¿no? Bueno, pero a fines de la década del 70, con la generalización de los movimientos de resistencia civil y la confluencia entre el nuevo sindicalismo, las comunidades cristianas de base y los intelectuales de la nueva izquierda, que da lugar al PT en 1980, estas escasas ediciones eran insuficientes para la enorme demanda que había de literatura socialista y marxista. Paralelamente, el crecimiento sostenido de la población desde la década del 40, la aceleración del proceso de urbanización, la extensión de la escolarización y de la alfabetización, así como la expansión de la universidad de masas, fueron generando un mercado editorial nacional de proporciones gigantescas, sin parangón con aquellas editoriales cariocas o paulistas que medio siglo antes podían satisfacer las demandas de las élites letradas, ¿no? Ni tampoco tuvo parangón con los mercados del libro nacionales en el resto de América Latina.
Entonces, emerge en este marco un fenómeno de características locales, pero que va a adquirir en el Brasil grandes proporciones, que es el último ciclo, el ciclo de las ediciones comerciales. Como me estoy extendiendo más allá de lo prometido, no, bueno, gracias. Iba a decir, lo digo muy rápidamente, en el 78 aparece la primera de las tres ediciones que lanzó Global en San Pablo. En 1980, la primera de las Lecher, ¿no? La primera de las cuatro de Nova Estela. Editora Voces de Petrópolis, editó 17 ediciones entre 1988 y 2012. Pase Terra de Río de Janeiro, otras 21. Claret de San Pablo, al menos 14 ediciones. Badarón Matos estima tirajes de 60.000 ejemplares para las primeras ediciones del manifiesto, lanzado solamente por Pase Terra, ¿no? Entonces, acá hay un fenómeno interesante, y con esto sí voy a cerrar. En mi estudio sobre la circulación y la edición del manifiesto en América Latina, yo establecí cuatro ciclos: el ciclo que llamo del socialismo, el ciclo del comunismo, el ciclo de la nueva izquierda y el ciclo de las ediciones comerciales. Brasil tiene un arranque tardío, ¿no? Comienza en 1923 la primera edición en periódico y un año después la edición en folleto. Si comparamos con con que en Argentina la primera edición en folleto es de 1893, ¿no? Vemos que hay un desfasaje muy grande. O sea, la primera edición brasileña aparece 39 años después que en México, 30 años después que en Argentina, 3 años después que en Perú y en Uruguay. Sin embargo, con las ediciones de la nueva izquierda y sobre todo con las ediciones comerciales a partir de la década del 70, toma la delantera de un modo extraordinario. Y concluyo con esto. Yo registro 631 ediciones entre la primera edición mexicana del siglo XIX y el año 2020, hasta la pandemia llegué con el registro. Tengo que actualizar lo sucedido en estos últimos 3 años. Mi registro es el siguiente: Argentina 101 ediciones, Bolivia 19, Chile 34, Colombia 52, Costa Rica 7, Cuba 15, Ecuador 12, El Salvador 3, Honduras 4, Jamaica 1, México 103, el segundo lugar, Nicaragua 4, Perú 23, Puerto Rico 9, Santo Domingo 5, Uruguay 12, Venezuela 13. ¿Y cuántas ediciones hay en el Brasil? Yo registré 202. Así que un fenómeno que nos permite establecer simetría, préstamos, comparaciones con el resto de América Latina y al mismo tiempo enfatizar la singularidad de la edición del manifiesto en Brasil y los caracteres singulares de la difusión del marxismo en el país. Perdón por la expresión, muchas gracias. Então agradecemos mais uma vez a presença do professor Horácio Tarcos e vamos passar agora a palavra à professora Marisa Midori de Aerto. Marisa Midori é professora associada do EIS do Departamento de Jornalismo e Editoração da Escola de Comunicações e Artes da Universidade de São Paulo. Doutora honoris causa da Universidade Esterházy Károly de Eger, na Hungria. Pesquisadora credenciada no Programa de Pós-Graduação em História Econômica da Universidade de São Paulo, mestrado e doutorado. Pesquisadora da Cátedra História e Civilização do Livre, dirigida por Frédéric Barbier, e do Grupo BRAF do IEM, coordenado por Regina Campos Salgado, da USP.
É também editora da revista Livro, né, que é a revista do Núcleo de Estudos do Livro e da Edição. Coordenadora do Grupo de Estudos História da Edição e das Práticas de Leitura do Brasil, séculos 19 e 20. Autora, entre outras obras, desta, História de um Livro, sobre a democracia na França, François Guizot, publicado também pela TV Editorial, e Por Império dos Livros, publicado pela EduSP em 2011, recebeu o prêmio Sérgio Buarque de Holanda da Fundação Biblioteca Nacional, na categoria Melhor Ensaio, e também o prêmio Jabuti, primeiro lugar, na categoria Comunicação. É graduada em História pela Universidade de São Paulo, onde obteve os títulos de mestre em 2000 e doutora em 2006 em História Econômica. Então, passamos a palavra à professora Marisa. Boa tarde. Bom, como já reivindicamos o cafezinho aqui, mas a água está fervendo, então eu vou começar a minha fala com uma história, que daí a gente acorda, não é? Não porque a intervenção do Tarcos tenha sido sonolenta. Ela exigiu bastante de nós, porque ela foi extremamente interessante. Na verdade, o cafezinho, a ideia do cafezinho era um golpe, porque eu queria fazer o café e já propôs as questões para as falas do professor Jonas e Tarcos, e depois a gente seguia, não é, Danis? Já mais movidos pelo cafezinho. Mas, enfim, só para dizer para o Tarcos que quando eu organizei a edição em Revolução no Brasil, que eu brinco com o PCB-PCF, não é? O PCB-PCF em 2013, organizar um livro desse era algo natural. Era como continuar os projetos do Carone, porque na verdade, o Carone ele tem uma convulsão em 2002, em setembro, um pouquinho antes do aniversário dele, que é setembro. E naquela época, Lincoln, eu e ele, nós preparávamos, não é, alguns trabalhos sobre as edições comunistas brasileiras e as francesas. Então, Carone, como já foi dito, que o Jonas lembrou, ele tinha uma cultura francesa, uma formação literária francesa muito forte. E era esse o próximo passo depois do marxismo no Brasil, não é? E se a gente observar bem, ele escreve a introdução em 83, como ele assina. O livro sai em 86. Mas ele tem contato com a coleção do Astor Júlio Pereira nos anos 70. Então, significa que ele fez tudo isso em 10 anos, com as fichinhas dele, não é? Fichinhas, máquina de escrever. Hoje até, a gente até esquece, a gente diz digitar, mas na verdade datilografava, ou geralmente ele escrevia à mão. Os últimos anos de trabalho dele, ele ditava, na verdade, e eu ficava muito admirada de observar como alguém conseguia construir mentalmente o texto, ditar para mim sem muitas hesitações e com um pensamento totalmente construído e feito, não é? Ele ditava, eu escrevia e depois ele fazia alguns ajustes. Literalmente recortava com a tesoura e colava, não é, numa outra folha de sulfite. Às vezes as folhas ficavam grandes, porque ele ia recortando e colando, né, fazia uma folha enorme. Mas ele construía bem, não é, todo o sistema de pensamento dele, o que nos permite entender como ele fez esse projeto da República. O professor Jonas disse bem, parece algo muito natural, não é? Mas é um programa de estudos que exige muita paciência, muito método, muita dedicação. E o mesmo ele fez com o marxismo no Brasil, né? Então, o PCB-PCF, como eu chamo, Edição em Revolução, ele era ele dava continuidade, né, às coisas que fazíamos lá na biblioteca do Carone. Mas a historinha nem era essa, porque eu bati os olhos de novo no livro e resolvi complementar a história do Tarcos.
A historinha era outra. Eu comecei a trabalhar com Carone em 1993. Então eu ia completar 20 anos. E quando eu entrei na biblioteca, eu tive vários choques. Aliás, eu reconheço bem o Zé Renato, as falas dele, porque todos os jovens que começam numa biblioteca tão rica, eles vão tendo essas descobertas, né? Todo o tempo. E o Carone organizava tudo. Eu não sei se o Daines conheceu o apartamento da Rua Fábia. Não. Não, né? Só o da Ministro Godoy. Essa biblioteca ficava num apartamento na Vila Romana, na Rua Fábia. E era um apartamento que tinha uma sala comprida. Era um prédio até de apartamentos pequenos, não é? Era uma sala relativamente comprida, com uma janela muito pequena. Depois, no corredor, tinha a cozinha. A gente só entrava pela cozinha, porque a porta da sala estava bloqueada de tanto livro empilhado. E a cozinha também, ela só tinha livros, não é? E uma cafeteira ali e a pia, só isso. Depois tinha um banheiro também apeado de livros e os dois quartos na frente, um quarto um pouquinho maior, também apeado de livros, com guarda-roupa, esse tipo de guarda-roupa embutido, no qual ele guardava os livros dele, não é? Então ficavam escondidos ali. Não havia nenhum móvel, só estantes de livros e livros no chão. E um quarto menor, que era o escritório dele também. Todas as paredes eram forradas de livros, com uma escrivaninha no meio. E a sala, esse corredor um pouquinho maior também, era tomado por livros em todas as paredes. No centro havia vários livros. Havia duas mesinhas cheias de livros e você tinha que andar ali desviando, porque o chão também era apilhado de livros. Mas nesse aparente caos, vejam como Carone era metódico, havia uma ordem. Então, no escritório dele, que era aquele quarto menor, ele tinha uma mesa de trabalho com as famosas fichinhas, né? E atrás dele ficava o Leme. Então, toda a obra do Leme. À esquerda, ele organizou a Primeira e Segunda Internacional. Aí, bem no cantinho, quase escondido, tinha o Trotsky. Meio de esgueira, assim. Ele falava que aqui é Trotsky e trotskismo. Leme, aí Stalin ficava na frente, Stalin e stalinismo. E depois ele deixava um espaço para algumas obras relacionadas à Revolução Russa, né, de teóricos, não é? Existia alguma coisa do Kautsky, etc., mas era Lenin e Stalin, daí existiam ali. Era uma tomografia interessante, é uma pena que quando a biblioteca é trasladada, não é, para outro espaço, nós perdemos esse tipo de organização. Porque tinha relação total com a forma como ele organizou, ou acho que o Daines vai falar isso, porque ele sofreu muito com os capítulos do marxismo do Brasil, com a forma no Brasil, com a forma como o Carone organizou a bibliografia e com o programa de estudos dele. Daí, quando a gente ia para outro quarto maior, aí sim, numa parede maior tinha o que ele considerava a história do marxismo. Aí, Hobsbawm, Thompson, história do marxismo. O Marx e Engels, sim, aí ele ficava numa outra posição de destaque, né, que era da parede da frente e da porta. E ali era o orgulho dele, porque ele tinha a edição do Lachapre, não é, e outras tantas edições. E enfim, de modo que esse quarto maior, que tinha até mais espaço para trabalho e tal, era onde ele colecionava as edições do Manifesto Comunista, edições do Capital e assim por diante. Mas observem que a sala dele mesmo era dos revolucionários, né? Era a praxis. A teoria era o quarto ao lado. E depois, pelo corredor entre os quartos e a sala, aí sim tinha espaço para o que ele chamava da história do movimento operário,
a história do movimento sindical, e isso ia se ampliando até a sala para histórias mais amplas, não é? Então tinha toda uma relação ali entre o pensamento, as pesquisas e o lugar desses livros, que é uma coisa que poderia ser resgatada, não é, de alguma forma. De alguma forma, no catálogo que ele deixou, naqueles cadernos, não é, datilografados, e mesmo nas fichas e no marxismo no Brasil, existe um pouco disso. Quando o Daenes ele se debatia com a literatura operária, a literatura marxista, acho que uma vez eu respondi para o Daenes primeiro, olha, isso tem muito a ver com o lugar dos livros nas estantes, não é? Porque uma certa literatura ficava na casa da ministra Godoy, e eram os regionalistas, que daí ele tinha as primeiras edições, Jorge Amado, principalmente, ele gostava muito, ele tinha todas as primeiras edições, e adorava, era apaixonado pelas capas do Santa Rosa, não é? Mas ele sempre abria assim, capas e capas, de modo que eu conheci o Santa Rosa sem sair, antes de saírem as obras do Santa Rosa. Tamanha era a paixão. No apartamento da Fábia, ele deixava essa literatura que ele considerava secundária, não é? Aquela literatura publicada pela Vitória. Até uma literatura anticomunista, tinha aquele Baú de Stalin, que acho que houve duas edições, não é? Então tinha o Bagageiro de Stalin. Isso. De modo que também nesse tópico literatura, ele distinguia bem o que era um cânone literário e o que era a literatura operária no sentido mais popular do termo, não é? Mas a historinha, então, vem agora. Imaginem esse espaço, imaginem uma jovem de 19 anos entrando nesse apartamento, aí o Zé Renato vai entender o impacto que ele tem todos os dias quando ele vem trabalhar aqui e todas as descobertas dele. E boa parte da historiografia também era em francês, eu não conhecia francês, precisei fazer curso de francês para aprender para conviver naquela biblioteca. Mas eu lembro que quando ele apresenta a coleção Marx, Engels e Marxismo, e aquela coleção enorme de Manifesto Comunista, eu virei para ele e perguntei o seguinte: mas, professor, por que você compra tudo isso? Né? Não bastava um só Manifesto Comunista para ler, estava tudo bem? Aí ele falou assim, e ele tinha um jeito, às vezes, impositivo, né? Ele falou assim, mas se você tiver uma só, como é que você vai saber o que o Brasil publicou? Aí eu pensei, é verdade, não é? E aí ele me deu da direita à esquerda, onde havia o estudo sobre as edições do Manifesto Comunista, de modo que foi, como ele gostava de dizer, como uma chapuletada, que eu tive a minha primeira lição de história do livro, né? Porque ele gostava de usar a palavra chapuletada, eu dei uma chapuletada nela e ela aprendeu. O Daenes conviveu também bem com ele, sabia que ele tinha essas palavras, né, e esse jeito bastante direto. Bom, isso era para quebrar um pouquinho o impacto da aula do Horácio Tarcos, que pelo visto, nessa nova empreitada dele, que é construir a história da recepção do Manifesto Comunista, ele vai fundo na América Latina e vai nos brindar com um estudo que nos permite agora fazer um quadro comparativo entre o movimento brasileiro, o que é interessantíssimo, não é? E o movimento hispano-americano, poderíamos dizer, como vocês viram aqui nesse estudo inédito. O que me faz pensar que a próxima fase da Ateliê Editorial é publicar justamente o seu estudo, não é, agora? Para que tenhamos, depois do PCB e PCF, elementos para discutir o PCB e os outros PCs latino-americanos, o que vai ser fabuloso. Eu comecei assim, de maneira súbita, porque realmente eu estava muito entretida com o Tarcos e com vontade de conversar sobre o trabalho dele, e me esqueci, inclusive, de parabenizar os organizadores do evento, a Fabiana Marchetti, minha aluna querida,
a Cidinha, a professora Maria Aparecida Borrego, que abraçou esta causa, o José Renato, que eu conheço de longa data e que, como eu, jovem, é extremamente... Só meu meu aluno também. e é apaixonado pela Biblioteca do Carone. Estou extremamente feliz por reencontrar o professor Jonas, por fazer parte dessa mesa com o Dainis e o Horácio, por ter aqui a turma do Gemax, o meu aluno também queridíssimo, o Felipe. Enquanto ele falava sobre o Otávio Brandão, eu via que o Felipe dava pulos lá e queria também conversar com o Tarcos. Veja que você causou aqui uma comoção geral. O que eu preparei relacionado a marxismo e bibliofilia, é verdade que eu já comecei o assunto quando eu descrevi a Biblioteca do Carone, tem mais a ver com essa relação entre marxismo e bibliofilia, que foi colocada pelo Carone numa passagem que eu vou ler agora mesmo, e que sempre me pareceu muito inquietante, não é? Na verdade, na tradição marxista, e é neste ponto que eu quero chegar, como Carone ele foi também muito vanguardista nesse sentido, na tradição marxista não havia espaço, ou pelo menos muito espaço, não sei se Dainis e Horácio concordam comigo, para essa valorização do livro como objeto. O livro era esse meio, não é? Então, na própria edição do Otávio Brandão, da tradução, ele diz: leia, passe para outros camaradas, se houver partes que não sejam bem compreendidas, reúnam-se em grupos, não é? Então, sempre houve uma relação muito, vou usar uma palavra talvez um pouco forte demais, mas me falta outra, muito pragmática na relação com os livros, não é? Então, o livro é esse meio a partir do qual o militante aprende a doutrina marxista, aprende a história da Revolução e assim por diante, mas não é um objeto de coleção, não é esse objeto a partir do qual nós, ou sobre o qual nós nos debruçamos para estudar também a sua materialidade. Talvez seja por isso que os estudos sobre a história editorial tenham sido tão tardios, não é? Em relação à própria história do livro, como ela se desenvolveu desde o século XIX, não é? Mas o Carone, ele tinha essa visão de um bibliófilo, não é? E ele dava esse tratamento, digamos, de um amante dos livros, e ele reconhecia outros amantes dos livros e outros bibliófilos em outras figuras que se destacaram, não é? Na militância política brasileira, dentre os quais, é claro, o Astrogildo Pereira. Então, eu peço licença para ler um trecho do Carone, para vocês perceberem, não é, que a relação que ele tinha com os livros, ela ia além do plano de estudos, não é? Então, isso passava pela topografia da biblioteca, ou seja, o lugar onde os livros ficavam e como ele organizava esses livros, que fugia aos critérios biblioteconômicos, não é? Na verdade, esses espaços tinham uma relação com a organização do pensamento, das ideias dele, com o programa de estudos dele, mas também elas tinham uma relação com a própria maneira como ele via esses livros, não é? Como ele compreendia esses livros na sua materialidade, como os bibliófilos geralmente fazem. E ele reconhecia isso também em outros militantes, de modo que marxismo e bibliofilia não são pares tão correntes. Eu, pelo menos, nunca me deparei com isso na literatura. E essa passagem do Carone sempre me chamou a atenção, sempre me inquietou, porque ele o faz, e devo dizer que foi a primeira vez que vi um marxista associar a coleção de um livro à bibliofilia de uma maneira tão clara e, ao mesmo tempo, tão apaixonada. Então, aqui, ele vai contar como ele teve contato justamente com a biblioteca do Astrogildo Pereira. Em meados da década de 70, um funcionário de um selo localizado na Celso Garcia
informou-me que parte da biblioteca de Astrodilmo Pereira achava-se em um depósito fechado, ali ao lado. O dono comprara da sua viúva, que, precisando tratar da saúde da irmã, desfizera-se de parte dos livros e revistas. O critério foi o de vender os que já estivessem depositados em determinados compartimentos da casa, separados por uma porta. Os que ultrapassassem aquele limite não estariam à venda. O livreiro, depois de trazer a carga do livro, começou a temer por seu material subversivo. Por essa razão, chamou um delegado, que negou ser a carga um perigo para a ordem. Estamos nos anos 80, quando o manifesto ainda era impresso por outros títulos também, como o Tarcos mostrou. Por ser freguês antigo, abriram-me a porta de onde se encontravam estocados os livros e as revistas. Na primeira hora, o choque por que passei assemelhava-se ao que se dera com Aladim, quando entra na caverna e se depara com um fenomenal tesouro amontoado em um dos seus cantos. Não dava para acreditar. Postos em ordem, achavam-se revistas brasileiras e estrangeiras, literárias e políticas, formando pilhas e pilhas, cada uma disposta separadamente. La Pensée, Nouvelle Critique, Revue Communiste, 1921, Ilustração Brasileira, Revista do Brasil, Primeira, Segunda e Terceira Fases, Clima, Revista do Birrosso do Americano, Europe, Clarté e dezenas de outras. E no centro da sala, com a semelhança do perfil do vulcão Vesúvio, uma montoeira de livros marxistas, de viagem à Rússia Soviética e anteriores a esse período. Abundava material sobre e da Terceira Internacional, edições de Marx e Engels, entre elas algumas em primeira edição francesa, edições de Lenin, Trotsky, Stalin, Bukharin e outros, fora o sem número de trabalhos dos socialistas franceses e dos países vizinhos, dos países latinos, ou de seus críticos. Edições oficiais do PC francês, como as do Bureau d'Édition e Édition Sociale Internationale, para não falar dos quase 500 volumes de obras anarquistas. E não esquecendo das revistas, obras e panfletos do PCB. Em outros montes, grande número de exemplares da coleção brasiliana, da coleção Documentos Brasileiros, da editora Garnier, da coleção Historique, editados pela PIU, da coleção Santés Historique, etc., etc. E a um canto, na estante, as obras raras, das quais me lembro da coleção do jornal O Industrial, 1881, de Joaquim Felício dos Santos. Mergulhei nesse oceano dezenas de vezes. Além do prazer de ter encontrado fontes que acreditava não me deparar nunca, tinha a alegria de manusear títulos que sabia existirem e outros que, para mim, eram verdadeiras surpresas. E, como último lado da descoberta, era perceptível que 90% dos livros estavam em perfeito estado, como se tivessem saído naquela hora da tipografia. É que o cuidado que Astrogildo tinha com os livros fazia-o embrulhar cada um, afastando-o da luz e da poeira. O militante Astrogildo Pereira era, assim, não só um lutador a favor do homem, mas um bibliófilo, amante dos livros. Se a sua biblioteca é uma das fontes com as quais compus a minha coleção de livros, isso não significa que ela se componha unicamente de títulos dessa origem. Nesses 30 anos, recebi doações de Paulo Emílio, Antônio Costa Correia e a de muitos outros. O grosso do conjunto apresentado adiante são os adquiridos no Brasil e no estrangeiro, catados um a um em livrarias e sebos. Só assim é possível a organização de uma biblioteca ampla, com trabalhos editados no passado e no presente. Mas ele anota, Astrogildo Pereira era um bibliófilo, amante dos livros.
Vejam que esse texto, ele fala justamente como uma introdução ao catálogo que ele tinha a intenção de editar. Não só a intenção de editar, mas também de divulgar na perspectiva de ter alguma biblioteca institucionalizada. Na época nós já tínhamos vindo aqui e transformar essa coleção em uma biblioteca pública. E por que que causa estranhamento, não é, essa dia de marxismo e bibliofilia? Porque não sei se vocês sabem, a palavra bibliofilia, ela é muito mais jovem do que a própria prática, não é? Na verdade, a bibliofilia, ou esse sentido da coleção que nós herdamos, ela nasce em Alexandria, mas ela é ainda muito mais antiga, não é? Só em meados do século XIX descobriram que já os sumérios colecionavam livros, não é? Então ela vai lá atrás, mas não é disso que se trata aqui. Interessa observar que a bibliofilia, que é um termo que foi usado talvez pela primeira vez em meados do século XV, e ela tem esse sentido amor aos livros, ela aparece como neologismo, filobíblio. Ou seja, o monge ele torce, não é, o sentido filo, amor, bíblio, ao invés de dizer amor aos livros, e com esse termo ele faz um belíssimo livro no qual ele explica toda a vida dos monges copistas no seu mosteiro, não é? Ele se chama Richard de Bury, e ele percebe que nesse momento em que os livros estão ganhando século, ou seja, existe maior apelo por obras laicas, novos leitores surgindo, outros centros copistas que não mais atrelados à igreja estão aparecendo. Cabe a eles, não é, a esses religiosos, principalmente a essas ordens monásticas, preservar esses livros. Os tempos passam, o mundo muda e com ele as vontades, como diria Camões, não é? Mas o termo bibliofilia, ele se mantém e ele sobrevive. No meio religioso, mas justamente nas bibliotecas cortesãs, né? Nas bibliotecas da alta aristocracia, nas bibliotecas da alta burguesia, depois nas bibliotecas reais, e dessas bibliotecas reais, muitas delas se tornaram bibliotecas nacionais. Então vejam que tudo isso nasce da bibliofilia, não é? Se pensarmos num exemplo célebre na Europa, o cardeal Mazarino, que foi um grande bibliófilo e teve o apoio de um excelente bibliógrafo, não é, e bibliotecário, ele foi um dos primeiros a transformar a sua coleção em uma biblioteca pública. É claro que era um público no sentido de meados do século XVII, não é? Era uma biblioteca franqueada aos estudiosos, mas ainda assim era uma biblioteca pública. Essa história, não é, ela implode, essa relação da bibliofilia com a nobreza e a alta burguesia, ela é implodida pelas revoluções do século XVIII. Quer dizer, de um lado a Revolução Inglesa, na qual se dá uma verdadeira revolução de panfletos, não é, uma guerra de panfletos, como dirá o historiador Christopher Hill, ela abre toda uma vertente para a organização de bibliotecas totalmente diferenciadas, por exemplo, os clubes de leitura, nos quais as classes menos privilegiadas e mesmo a presença de mulheres se torna mais comum. No caso da Revolução Francesa, a Revolução Francesa ela implode a palavra bibliofilia ao estatizar aquelas antigas bibliotecas dos bibliófilos, não é? Dos religiosos, dos togados, não é? Da aristocracia, até o ponto que Napoleão Bonaparte transforma essas bibliotecas em bibliotecas municipais, portanto, em bibliotecas públicas. Ainda nesse contexto do século XVIII, não é? E de alguma maneira ou diretamente relacionada à expansão do iluminismo, nós vamos ver também que aqui na América, aqui nos Estados Unidos, logo após a independência, esse modelo de biblioteca municipal ou biblioteca comunal
tal como o pensado por vários revolucionários da França, ele será adotado de forma ainda mais radical do que fizeram Napoleão Bonaparte. O que, que ele projeta ao Benjamin Franklin? Ele transforma várias bibliotecas em bibliotecas municipais, mas ele cria uma rede enorme de bibliotecas municipais nos Estados Unidos, porque ele diz o seguinte: esse é o país dos imigrantes. Pessoas de diferentes línguas e diferentes culturas vão habitar e construir esse país. Então, é natural que exista uma rede de bibliotecas para unificar a língua, todos falarão o inglês e todos conhecerão os mesmos repertórios, né? A partir daí, nós vamos formar uma cultura norte-americana. Aí, a primeira oposição que existe entre biblioteca popular e a biblioteca municipal, no sentido que os franceses constituíram. Mas essa palavra bibliofilia, ela vai ser incluída mais uma vez com uma outra revolução, que é a Revolução Industrial. Ou seja, se no primeiro momento foi a Revolução Inglesa, né, uma guerra panfletária, impulsionou o aparecimento de novos modelos biblioteconômicos. No segundo momento, a Revolução Francesa, quando estatiza as coleções privadas, né, de grandes bibliófilos e de ordens religiosas, que também tinham grandes coleções, transformam tudo isso numa biblioteca municipal. No terceiro momento, a Revolução Industrial, ela implode a bibliofilia ao colocar no mercado brochuras que, se antes custavam 15 francos, passam a custar alguns centavos. Isso não acontece só na França, não é? Quando chegarmos em meados do século XIX, e é claro que tudo isso deve ser acompanhado, como foi acompanhado em vários países da Europa, com um movimento de alfabetização mais intensivo, o que nós vamos ver é uma, vou usar uma palavra forte também na falta de uma outra, uma banalização do livro. Então, a ideia do livro como um veículo, como uma mídia para educar, para doutrinar, para, enfim, formar a cultura dos cidadãos, ela só é possível no mundo ocidental, pelo menos, no meados do século, a partir do meados do século XIX, ou no último quartel do século XIX, quando esses vários movimentos, eles se acumulam, não é? E conformam uma nova tradição, quer dizer, de bibliotecas públicas, bibliotecas particulares, de livros baratos, e de modo que nós vamos construindo um outro circuito do livro, que não é aquele circuito dos bibliófilos, não é? Mas há um movimento dos bibliófilos contra esse outro circuito, não é? E aí que é lançado, e o Felipe vai saber do que estou falando, que nós acabamos de publicar o nosso Georg Tinhos, esse movimento é o da bibliomania. Então, o que fazem os bibliófilos quando eles começam a perceber que esse pequeno mundo, não é? Ele começa a implodir no século XVIII. Eles começam a desqualificar todos os colecionadores que não fazem parte desse pequeno mundo. Então, Felipe e eu, nós estudamos, por exemplo, um pastor protestante que vivia numa cidadezinha, não é? Posen, perto de Leipzig, e que, como um pastor protestante de origem muito humilde, jamais teria condições materiais de colecionar uma biblioteca nos moldes dos grandes colecionadores, dos grandes bibliófilos europeus da época. Mas ele o fez. Ele o fez até o ponto em que ele foi acusado, não é, de ter cometido dois homicídios, ou um homicídio seguido de latrocínio, não é? Houve um grande processo. Esse processo estampou o nome do Tinhos nos jornais da época. Até hoje ele é muito conhecido, não é? Quem vai ao Museu Albertini em Leipzig tem uma seção de história do livro no qual nós vemos gravuras, não é? Dessa figura do Tinhos. Nós descobrimos, o Felipe descobriu, na verdade, que existia até um termo
na Alemanha bastante popular, como o nosso Homem do Saco, não é? Quando você diz para a criança, não fica na rua, que o Homem do Saco vai te pegar. Na Alemanha era Tinius Kont, que o Tinius vem te buscar, não é? Ele se tornou essa figura temida. E o que está por trás dessa história, não é? Além de um julgamento bastante duvidoso sobre esses crimes, como nós descobrimos depois, está toda uma bibliografia e todo um movimento, como eu já disse, de desqualificação e contrário a essas figuras das classes mais humildes que tentaram construir grandes bibliotecas. O termo bibliomania, por exemplo, ele entrava até naqueles livros em obras médicas que faziam levantamento sobre doenças mentais, doenças nervosas, não é? Então, um bibliômano, no final do século XVIII, era uma figura doente, né, que tinha algum tipo de doença mental e que era, portanto, capaz de cometer esses homicídios, não é? Essa história é interessante porque quando nós chegarmos principalmente no último quartel do século XIX, quando eu disse há dois circuitos do livro bem claros, não é? O circuito dos grandes colecionadores que remetem a essa tradição, digamos, de Alexandria, ou essa tradição que se volta para o humanismo das bibliotecas nobres, aristocráticas, bibliotecas reais, bibliotecas conventuais, e que mantém essa tradição, né, por meio dos leilões, dos grandes antiquários, das grandes livrarias, e há esse outro, não é? Do livro entendido dessa forma pragmática, do livro brochura, do livro barato, do livro um instrumento de conhecimento, de um livro, um instrumento de cultura, um livro a serviço da cultura. E da mesma forma que nós podemos ver esses circuitos do livro, não é? Observar que há esses dois circuitos do livro na segunda metade do XIX, nós podemos também perceber que há dois tipos de coleções. Uma coleção a serviço do leitor, são os clubes, as bibliotecas, não é? As bibliotecas populares, os projetos de bibliotecas populares, e nós vamos perceber, por exemplo, no último quartel do 19, que elas atingem tamanha importância ao ponto do Karl Liebknecht, esse socialista alemão, ele participar desse movimento de abertura de bibliotecas operárias, e num dos discursos, não é, em 1873, o que, que ele vai dizer? Uma biblioteca, ela é importante porque saber é poder, poder é saber. Então, é um movimento que se expande por todas as partes e que observa a biblioteca não como, ou a coleção, não como um lugar da memória, como na tradição que eu contei antes, que é importantíssimo, mas como uma coleção a serviço do leitor. Então, poderíamos dizer, essas bibliotecas operárias que surgem, que vão ser copiadas um pouco por todas as partes, tá? Os mostrou aí quando os imigrantes italianos chegam, ou os alemães, né, em São Paulo, Buenos Aires, nós sempre perceberemos que há um esforço, não é? Daquilo que o Lenin vai chamar de agitação e propaganda, mas que o Marx já apregoava, né? Precisa, a classe burguesa, ela já fez a sua infraestrutura editorial, não é? É preciso que os operários trabalhem, que a classe operária também trabalhe, ela construa essa infraestrutura. Então, nós podemos dizer que há essas coleções a serviço da memória, não que essas outras não sejam, mas os grandes exemplos são as bibliotecas patrimoniais, são as bibliotecas nacionais, e há esse movimento que acompanha, não é, o próprio desenvolvimento do mercado editorial, que se volta para as coleções de formação do leitor, as coleções que olham para o leitor como essas bibliotecas operárias, né, defendidas, como diz aqui, pelo Liebknecht. Eu acredito
que essa outra coleção, ou a fusão da memória com a formação dos leitores, ela se torna possível, ainda sem o nome bibliofilia, no século XX, apenas após a Revolução Russa. Aí sim, e o Carone tinha perfeita noção disso, por isso que ele diz que o Astrogildo era bibliófilo e amante dos livros. O que o Carone percebe? O que a gente pode perceber dessa história? Que, se durante o século XIX o movimento operário fez esse esforço hercúleo de montar as suas bibliotecas, ele nunca teve espaço para montar esses centros de memória ou para estabelecer essa síntese de grandes arquivos, de grandes acervos, que também seriam bibliotecas de formação. Só após a Revolução Russa, e o Lenin dá esse primeiro passo em 21, quando ele investe na fundação do Instituto Marx e Engels, ele investe o Ryazanov com essa difícil missão, né, de reunir todo o acervo de Marx e Engels, cartas ou cópias, se possível, e assim por diante. Só a partir desse momento ele cria um novo modelo econômico, uma nova possibilidade de organização de uma instituição que seja, a um só tempo, um centro de preservação da memória, reproduzindo de alguma forma uma longa tradição de grandes bibliotecas e arquivos, não é, que já eram bastante conhecidos na Europa, pela via da bibliofilia também, e ao mesmo tempo fazer com que esse centro seja um centro de formação e de pesquisas, não é, voltadas para a história do operariado. Então, o marco divisor disso tudo, e o Carone diria com certeza que foi um marco divisor, justamente porque é também um marco divisor na própria difusão da literatura marxista, é a Revolução Russa. Tanto é verdade que, se em 21 nós temos o Instituto Marx e Engels, em 35 nós vamos ter o quê? A abertura de um Instituto de História Social em Amsterdã. E aí entra a figura do Bert Andreas, não é? Que será ali um catalisador de toda a documentação e livros possíveis para esse instituto. O Feltrinelli, ele vai fazer exatamente a mesma coisa, não é? E o filho dele, o Giancarlo, quando ele conta a história, ele diz que o Feltrinelli incomodou tanto o Instituto Marx e Engels em Moscou, que passou a escrever cartas dizendo: bom, mas ele está comprando tudo, ele tem acesso a vários documentos, não é? Quanto o de Amsterdã. Na verdade, porque ele contrata o próprio Bert Andreas, ele contrata o Hobson, começa a contratar vários historiadores e transforma a formação desses centros, desses institutos, numa verdadeira corrida, não é? Para ver quem chegava primeiro aos documentos. O Carone acompanhava tudo isso, não é? E eu acredito que o Astrogildo Pereira também. Eu acredito que esses comunistas brasileiros que se tornaram colecionadores de livros, eles percebiam toda essa movimentação. Principalmente porque eles desenvolvem as suas coleções ou essas suas práticas após a Primeira Guerra, quando existe, de alguma forma, um esforço maior pela difusão dos livros numa escala já mundial, não é? O Carone conta na direita e esquerda, com base nos estudos das cadernetas do Astrogildo Pereira, o quanto o PCB de 22 a 28 se esforçou, mesmo não tendo uma editora, em importar os livros e distribuir esses livros para todas as células do Brasil, mas ao mesmo tempo o Astrogildo teve várias coleções, não é, numa vida bastante errática como a que ele viveu, e esse modelo ele será reproduzido um pouco por todas as partes. De modo que eles não são mais bibliômanos, não é?
esse sentido pejorativo que foi aplicado a esses colecionadores ou a esses centros, a essas bibliotecas no século XIX, ou seja, são bibliotecas de brochuras, são bibliotecas sem valor, são bibliotecas de colecionadores loucos que não têm nenhuma noção do que são os livros raros, ela passa a um outro patamar. O que eu queria mostrar com isso é que, nesse momento de valorização da cultura comunista, há também um movimento de valorização de livros, como esses panfletos que estão aqui, que jamais seriam valorizados em leilões, que jamais seriam guardados pelos grandes bibliófilos. Por quê? Porque eram livros impressos em papel jornal, geralmente por tipografias de jornal, e que não teriam nenhum valor na bibliofilia. Então, vocês entendem o quanto Caroni ele é sagaz quando ele chama o Astrogildo Pereira de bibliófilo? Ele está dizendo, ele se preocupou com revistas, com livros, com panfletos internacionais e brasileiros, que, claro, tem um grande valor, mas que jamais teriam valor nas bibliotecas constituídas ou dentro do cânone das bibliotecas constituídas. O que o Astrogildo fez, o que esses centros, Instituto Marx e Engels, Centro de História Social, agora o CEDINCE em Buenos Aires, o Edgar Loewo, mais tarde o CEDEM e outros centros de coleção, foi justamente guardar aquilo que era legado ou ao esquecimento total, ou à total destruição pelo uso, ou pelo desfacelamento das coleções particulares, ou dessas bibliotecas populares, que jamais tiveram uma vida muito longa, não é? Elas sempre foram marcadas por uma certa perenidade, ou coleções que eram desqualificadas porque eram feitas por pessoas loucas, não é? Por bibliômanos, e jamais figuras eruditas e realmente respaldadas por um profundo conhecimento do livro. Então, quando Caroni ele escreve na introdução da sua coleção, daqueles três volumes que ele levantou junto comigo com o Lincoln, dos volumes da biblioteca dele, ele faz um texto tentando, de alguma forma, vender essa biblioteca, porque era um texto de apresentação do seu acervo. Ele admite que essa biblioteca é também a biblioteca de um bibliófilo, e não a biblioteca de um bibliômano. É a biblioteca de um bibliófilo que tem livros tão importantes quanto outras coleções constituídas por outros bibliófilos, não é? Dentro da tradição do amor aos livros e da bibliofilia. Mas também dentro de uma outra tradição importantíssima de colecionadores que sabiam selecionar o seu repertório, que, como ensinou até um outro bibliófilo importante no Brasil, Rubens Borba de Moraes, que não colecionava os livros apenas pela posse, ou pela sedução, pelo fetiche, ou pela quantidade de dinheiro que eles tinham disponível, que eles poderiam comprar em todos os leilões, não. Ele mostra que um bibliófilo ele tem, acima de tudo, um programa de coleção. O Astrogildo Pereira ele tinha o seu programa de coleção. E o Edgar Caroni, quando ele conta a história dessa descoberta, esse oceano, esse Aladim, da lâmpada, etc., ele diz ali, puxa, a homenagem que eu faço a esse militante, além de toda a luta, não é, que representou a vida dele, aquela que é a da consciência de saber que esse militante ele colecionou livros durante toda a vida dentro de um programa bastante coerente. O Caroni, a partir desse momento, ele faz um outro programa coerente, porque antes de 70, a Fabi contou aqui, ele colecionava livros sobre a história da República. Ele vende esses livros todos justamente para pagar as dívidas dos livros que ele comprou nessa descoberta do sebo, e ele me contava com muito pesar, não consegui comprar tudo, porque eu não tinha dinheiro, porque a minha vontade era de colocar um caminhão na frente do sebo e mandar levar tudo, mas não deu. Mas veja, ele compra tudo que ele pode,
mas ele não contente com o fato, ele vende a biblioteca anterior que tinha o programa da história republicana e começa a comprar tudo que ele encontra. Aí ele pede até bolsa para a FAPESP, que era uma coisa que ele não gostava de fazer, preencher formulário. Ele vai para a Itália, ele se anima, né? Ele abre o horizonte dele e faz um novo projeto de biblioteca e faz um novo projeto de pesquisa. Né? E a partir daí que nascem os estudos sobre a coleção azul, que nós falávamos que é tão genial e se antecipou a todas as outras coleções, já estou terminando. Que ele faz o estudo sobre as edições do Manifesto Comunista, que ele faz, que ele passa a estabelecer o marxismo no Brasil, esse levantamento mais sistemático, e que ele até o final da vida ainda programava, não é, outros estudos agora, como eu contei para vocês, fazendo paralelismos, não é, uma história comparativa entre as edições do PCB e as edições francesas, pensando que para ele essas matrizes francesas elas eram muito importantes, e o Tarcos mostrou aqui também, né, o quanto elas eram importantes. Então, entre o bibliômano, ou os bibliômanos do passado, que não mereceram, não é, o justo reconhecimento pelos livros que eles colecionaram e que, de alguma forma, fugiam do cânone da bibliofilia, não é? E esses bibliófilos que depois da Revolução Russa, e que certamente se inspiraram, né, nesses grandes centros que foram constituídos a partir do Instituto Marx e Engels em 21 e por aí afora, hoje nós temos vários e vários centros, né? Poderíamos ter mais se muitos desses livros não tivessem sido destruídos e desvalorizados. Aliás, a biblioteca do Carone passou por isso, não é? Porque no processo de doação e de aquisição pelo Instituto Cultural Itaú, eu participei de uma reunião e essa história da bibliomania e bibliofilia ela foi vivida nessa reunião. Porque uma parte dos presentes, uma parte dos presentes dizia, mas esses livros são só brochuras velhas, não é? Eles não têm valor nenhum, eles devem ser vendidos a quilo nos sebos, porque ninguém quer. Olha só, os papéis estão se desfazendo, não é? Isso não é livro de bibliófilo. E nós tínhamos, não é, que fazer todo um estudo, toda uma apresentação para tentar convencê-los de que sim, eram livros de bibliófilos, eles não deveriam ser vendidos aquilo porque o conjunto era muito importante, não é? E o Carone, na apresentação, ele percebe tudo isso. Então, ele tem também, além dos estudos que ele apresenta ou do uso que ele faz dessa biblioteca que ele descobre em 70 e que o motiva a percorrer até a viajar, que não era uma prática comum dele, né? Ele não era uma pessoa de viagem, para comprar outros e outros tantos livros, tudo isso constitui um ponto de clivagem mesmo, de uma mudança extrema, tanto no programa de estudos, quanto na coleção, na nova coleção que ele forma. Mas uma perspectiva de vanguarda justamente porque ele foi, talvez, o primeiro a fazer esse paralelo entre marxismo e bibliofilia, rompendo, portanto, com essa tradição enorme, não é, e longeva, que eu tentei contar para vocês aqui de forma muito resumida, da própria palavra bibliofilia. Bom, eu concluo, a partir desses exemplos, assinalando sobre a possibilidade de fazer com que a cidade de Itu ela se inscreva nessa cartografia maior que tem Amsterdã, Moscou, Milão, Buenos Aires, São Paulo, Campinas, ou seja, são cidades conhecidas hoje entre os bibliófilos marxistas, justamente porque elas têm centros de pesquisa importantes, institutos importantes, ou seja, que essa coleção do livro, que essa coleção de livros do Edgar Carone, não é, desse bibliófilo amante dos livros, como o próprio Astrogildo Pereira, seja ali o primeiro grande passo
para um centro muito maior e para que Itu realmente se inscreva nessa cartografia tão importante da memória e das coleções e dos bibliófilos marxistas. Obrigada. Então vamos agora passar a palavra ao Dainis Karepovs. Dainis possui graduação em editoração pela Escola de Comunicações e Artes da USP, em 1981, mestrado em História Social, também pela USP, em 1996, doutorado em História Econômica, também pela USP, em 2001, e pós-doutorado em História pela Unicamp, em 2014. Tem experiência na área de História, com ênfase em História do Movimento Operário e dos Trabalhadores Brasileiros, pesquisando principalmente os seguintes temas: comunismo no Brasil, Internacional Comunista, História das Organizações Trotskistas Brasileiras e História das Edições de Esquerda no Brasil no século XX. Então, Dainis, seja muito bem-vindo. A palavra é sua. No meu currículo lá, só faltou mencionar que eu gosto muito de arquivos e de livros. Boa tarde a todos. Eu agradeço a organização aqui do evento, a esta casa, sobretudo a esta casa, na qual eu tive a honra de poder, em alguns momentos da minha trajetória, trabalhar aqui pesquisando seu fabuloso acervo. E a todos eu queria agradecer e também, mais que agradecer, reiterar meu muito obrigado pela oportunidade de estar ao lado dos companheiros aqui da mesa e junto com vocês. Bom, eu vou começar contando, como os franceses falam, uma anedota, uma curiosidade. Quando entrei na minha primeira graduação na USP, eu podia fazer duas ao mesmo tempo, no tempo que eu fiz, vocês estão vendo. Aliás, não estou vendo mais nos cabelos. Eu logo entrei em 76, comecei a frequentar a USP em 1976, uma faculdade que não faz parte da unidade da USP, um curso da USP que eu prefiro não colocar no meu lápis, porque ela tomou proporções muito complicadas. É um curso de jornalismo. Enfim, depois que eu fui diretor do Sindicato dos Jornalistas, eu criei problemas terríveis com jornalistas. Me desculpe, jornalistas, tá? Não é nada pessoal, mas enfim, algo que ultrapassa a minha boa vontade. E daí, porque vocês então viram aqui que eu sou formado em editoração, mas também, além de editoração, né? Você vai falar da editoração. Não, editoração eu gostei, essa é a minha paixão, fazer livros em bibliotecas aqui, não tem nada, pelo contrário. E também fiz a história. Mas a história aconteceu comigo algo que aconteceu semelhante ao Carone. Eu frequentei a história numa época que era muito complicada, enfim, final dos anos 70, começo dos anos 80. Então era um curso assim, eu peguei uma época muito complicada ali de em que eu tinha que assistir aulas que pareciam às vezes curso de fofoca. Tá? O rei tinha tantas amantes, não sei o quê, matou não sei quantos inimigos, tal, então essa coisa ali. Eu fui até onde eu pude suportar e como carona faltava acho que duas disciplinas para me terminar, eu falei, não, chega, eu não consigo mais. E aí eu comecei a trabalhar, enfim, comecei a trabalhar com jornalismo, enfim, graças a Deus acabei com isso. E, enfim, e aí, mesmo assim, a minha paixão por história, essa permaneceu. Essa continuou. E é uma coisa gozada, meu pai falava desde pequeno, esse menino vai ser historiador. Eu ficava lendo livros, adorava ler livros de história, então desde pequeno, assim, me dava os livros para ler, assim. Mas enfim, essa foi uma paixão. Mas a anedota que eu não vou contar a vocês é, bom, quando eu entro na ECA em 76,
Um dos meus colegas de classe perguntou a mim: ah, meu irmão está se desfazendo dos livros, você quer pegar esses livros para ler? Ah, legal, o irmão dele, acho que a maioria das pessoas aqui não conhece, né? É o Léo Maia, aquele ator. Né? E eu, os livros que eu... Quais eram os livros de Nuno Léo Maia? Aí você vai ficar espantado. Era a trilogia do Isaac Deutsch sobre o Trotsky. Eu recebi os livros dele e devorei aquilo e fiquei encantado com o escritor e com o personagem. E naquele tempo também, eu vivia, como todos os que viveram naquele momento, uma agitação febril ali na USP, né? A ECA em particular, que tinha saído de uma greve em 75, que adquiriu proporções épicas, o movimento estudantil, claro. E me encantei com aquela, tomando contato com aquela movimentação e com os grupos políticos que existiam. Naturalmente, por conta do Deutsch, eu me interessei pelos trotskistas. E aí os trotskistas também começaram a ter um destaque, mais ou menos nessa época, com a volta do exílio de uma figura que se chama Mário Pedrosa. E eu fiquei fascinado com aquilo. Fiquei sabendo que história de vida é aquela. Aí comecei a querer saber mais quem era aquela figura, que ele tinha feito na vida, né? Porque só tinha, sei lá, duas ou três entrevistas publicadas em jornais de esquerda, e fui me inteirar. Bom, e onde encontrei as informações? Nos livros de História e República de Edgar Caruso. Então, lá eu comecei a tomar contato, e ao mesmo tempo eu fui me encantando com não só essa história, mas também com a questão da preservação dessa história, né? Porque era uma história que estava dispersa, desaparecida. E aí eu fui me envolvendo com a construção de arquivos. Eu participei da criação de um arquivo que se chama Centro de Documentação do Movimento Operário Mário Pedrosa, que surgiu em 1981. Ele é conhecido pelo nome de CEMAP, né? E ali, particularmente ao lado de uma figura que foi muito importante na minha formação pessoal, um jornalista chamado Fulvio Abramo, que pertencia ao clã dos Abramo. Acho que vocês devem ter conhecido muito um Abramo, mas era uma gente assim, enfim, de outro planeta, assim, tinha todos os temperamentos, os mais calminhos até os mais nervosos, assim, mas era uma gente que tinha sido educada aí pelas tragédias, enfim, econômicas, acabou se tendo que, vamos dizer assim, proletarizar, né? Então eles eram para ser a elite econômica de São Paulo, e todos devem ser jornalistas, né? Então, jornalistas, em geral, todos, a maioria deles foi jornalista ou atriz, a Lélia, e depois um artista plástico, um irmão mais velho, que antes de ser artista plástico, tinha sido motorista de caminhão, que ele não queria trabalhar na época a família ainda era rica, mas ele não queria trabalhar com a família dos pais, então, nas fábricas dos pais, então ele falou: vou ser motorista de caminhões de vocês, mas lá não vou trabalhar. Então ele... Mas enfim, e aí fui levado a fazer isto, e ao mesmo tempo com essa associação, esse contato mais próximo com o Fulvio Abramo, me levou a que a gente fizesse um livro, chamado A Contracorrente da História, que era uma coletânea de documentos, isso aqui é uma segunda edição, né? E esse livro
que me levou a ser mais, vamos dizer assim, quando esse livro saiu, em 87, eu acho, me transformei numa referência bibliográfica para o Carone. Ele sabia que eu existia. Embora nenhum, eu certamente devo ter visto nos Sebos, e ele deve ter me visto, mas nenhum juntou Lé com Cré. E esse livro permitiu que a gente estabelecesse um maior contato, né? E esse contato, né, como eu falei, foi antecedido pela leitura das obras dele, que foi uma coisa, e eu acho que é importante salientar isso, os livros dele começaram a ser publicados ainda em plena ditadura militar. E eram claramente, tinha um viés, né, de história política, coisa que naquela época, e ainda trazendo a abordagem da questão social, dos partidos políticos, da esquerda, era uma coisa, vamos dizer assim, que chamava muito a atenção. É claro que a gente precisa levar o fato de que, na segunda metade dos anos 70, os militares começaram a ter um processo de decadência no seu poder sobre o Brasil. Então, em 79 já tem anistia, para vocês terem uma ideia. Então, foi um processo que foi, eles foram caindo até saírem do poder em 85, daquela maneira que saíram, né? Aliás, como o Bolsonaro, né? O Figueiredo também não quis passar a faixa para o seu sucessor. Então, parece ser algo característico deles, né? Mas, enfim, esse momento de ascensão dos movimentos sociais, né, que vai levar ao final da ditadura, não esqueça que depois da luta pela anistia tem a luta da direta já, que, embora não tenha conseguido o seu objetivo, deixou claro, enfim, uma disposição dos brasileiros e não mais ter aqueles militares à frente do seu governo. Então, isso ficou muito claro. E esse movimento tudo também vem com um processo que é o processo de início da organização da memória desse movimento que havia sido varrido, ou acreditava-se varrido, né, desde 64. Então, você, meados dos anos 70, você começa a surgir o Edgar Allan Poe, começam a surgir vários pequenos arquivos, o CEMAP é um pouquinho mais tardio, é de 81, e esses arquivos têm aquela proposta de recuperar essa memória e disponibilizar essa memória. É claro que a gente, todos nós que estávamos nesse movimento, a gente tinha a devida cautela de tudo que a gente fazia, a gente mandava microfilmar e mandava uma cópia para um arquivo qualquer do exterior. Eu mesmo cheguei a ter que fazer, assinar convênios fora do Brasil, porque ainda carregava um monte de microfilmes, não sei o quê. Enfim, era esse movimento que a gente tinha um temor que os militares voltassem, né? Mas o fato é que esse movimento foi crescendo. Então, logo depois desse movimento, desse surgimento desses arquivos, também começa a disponibilização dos arquivos da repressão, né? Então, temos arquivos dos vários departamentos de ordem política dos estados, que permite você começar a perceber algo que aparentemente não existia até aquele momento, que eram esses movimentos sociais, a classe operária. Mas, no fundo, é sempre bom ressaltar que essa existência, o Carone tem uma importância enorme nisso, que é ele que começa a dizer, olha, tem isso aqui, independente daquelas coisas, obviamente, não ele, mas eu, os meus amigos, um pouquinho sectários, assim, para a gente, aí,
essa coisa do Carone aí, não sei não, precisa olhar melhor isso aí, não sei o quê. Então, a gente tinha um pouco essa postura. Mas enfim, a gente, nada melhor do que cair cabelo e ficar mais velho. A gente aprende as coisas. E nessa compreensão, enfim, na minha trajetória pessoal, me levou a também ter algo que era algo semelhante ao Carone, embora em escala muito mais modesta, que era a de ter a paixão pelos livros e preservar essa memória. E esse trabalho se acentuou com o aparecimento disso aqui. Né? Esse aqui não é o meu exemplar de trabalho. Eu tenho um exemplar de trabalho que está se desmanchando, assim. Está cheio de anotações. Esse aqui tem, mas esse aqui é a terceira edição. Então tem duas outras que estão todas cheias de notas e não sei o quê. E acréscimos, coisas que eu fui encontrando no caminho, não sei o quê. Mas eu fazia isso, enfim, porque essa era uma referência e eu tinha interesse no assunto e me interessava em deixar documentado as coisas que eu ia encontrando e não tinha preocupação de transformar isso em nada que fosse mais anotações, além de anotações pessoais. Porque também eu tinha a justa e razoável cautela para achar que o Carone ia fazer uma segunda edição disso. Né? Não tinha sentido nenhum eu ficar alimentando qualquer outra ilusão. Mas o fato é que, bom, os tempos passaram, eu fui. Acabei, inclusive, fazendo meu doutorado sobre orientação do Carone. Fui, acho que, fui dos últimos alunos a defender tese com ele. Né? E também, bom, fiz uma tese sobre o Bloco Operário Camponês, que era uma organização ligada ao Partido Comunista Brasileiro. Então, tive uma orientação muito segura, assim, olha, veja aqui, veja isso, vá atrás daquilo ali, para colar, não sei o quê. Às vezes ele ficava assim, porque ele tem as idiosincrasias dele, eu fiz um capítulo que era acho que 40 ou 50 páginas dedicado ao anarquismo. Aí ele falou, não, corta isso para 20, 10, eu disse para 10, está muito grande esse negócio aí. Eu falei, não, não sei o quê, bom, eu bati o pé, não vai ficar assim. Aí foi o fato que na minha banca, uma das pessoas que estava na banca, obviamente não vou designar o nome, mas o único tema de assunto dela foi o anarquismo. Então, pelo menos, eu subsidiei alguém na minha banca. E aí, mas enfim, anedotas à parte, esse meu trabalho, enfim, foi crescendo, né? E há alguns anos atrás, um par de anos atrás, um pouco mais, a Marisa e o Lincoln vieram atrás de mim e falaram, olha, vamos fazer isso aqui. Eu falei, ok, mas eu tenho algumas, vamos dizer assim, observações a fazer aqui em relação a isso, nessa obra do Carone. A primeira, bom, é que tem uma parte aqui que chama literatura proletária, que eu não me sinto capaz de fazer isso, embora eu sempre fosse fazendo isso. Mas é muito simples, porque a concepção de literatura que a gente vê aqui, quem quiser olhar este livro, está ficando cada vez mais caro no estante virtual, mas enfim, ele é algo que ele é uma concepção assim, muito próxima daquele que a gente poderia chamar de realismo, realismo socialista. Né? E aqui, também algo que me chamou, depois que aí comecei a consultar aqui os livros aqui do Carone, eu fui observando que algumas coisas que eu incluí, eu acabei incluindo aqui, eu observei que ele tinha.
Então, né, fiquei matutando, ia fazer uma segunda edição, porque não é possível, não sei o quê. Mas mesmo assim, eram coisas que nesse campo, eu, bom, primeiro, eu não tenho, a minha formação não é em literatura, então não posso ficar discutindo se tal ou qual tipo de texto corresponde ao que a gente poderia chamar de literatura proletária, embora o que o Carone denomine literatura proletária, nós temos aqui algo que caminha mais para pudesse definir algo como literatura social, e não literatura proletária. Por exemplo, ele coloca aqui a Pearl S. Buck, uma autora, acho que era inglesa, se não me engano, e ela fala sobre a China, sobre os trabalhadores miseráveis da China, como eles sofreram na mão dos imperadores chineses, não sei o que, dá uma certa visão sobre como é que se desencadeia o processo. Considerei o processo que levou à Revolução Chinesa. Mas é uma autora que não tem menor vínculo com esquerda, nem com comunismo, com nada. É só uma perspectiva humana, né? De, olha, como é que essas pessoas sofreram na mão desses sujeitos aí, e é natural que a gente entenda que eles tenham se revoltado e derrubado esses caras. Né? E aí também tem ocupação japonesa e tudo mais. Mas o fato é que tem coisas assim, e também tem coisas do tipo, um campo, vamos dizer assim, se a gente observar autores que eram vinculados à esquerda, por exemplo, aqui, você não encontra o Dionélio Machado, que era um notório comunista, um escritor muito famoso do Rio Grande do Sul, mas você não tem ele aqui. A minha primeira ideia é que o professor Carone talvez tenha privilegiado aqui colocar obras só de trabalhadores urbanos. Mas o Dionélio tinha essa perspectiva, só que o Dionélio, na sua obra, trata de pessoas com dilemas existenciais, com problemas, mesmo trabalhadores, gente pobre, mas coloca os dilemas existenciais em foco. Então, eu não sei dizer se o Carone, se isso incomodava ele ou não, mas o fato é que, obviamente, aqui, se tivéssemos que sentar numa mesa para discutir uma edição, reedição desse livro, o Carone, certamente isso ia dar muita discussão. Então, eu acho que, se eu tentasse mexer nisso, eu acho que ia adulterar muito que ele pensou aqui. Então não quis fazer isso, até a respeito às ideias dele. E a segunda, vamos dizer assim, modificação que eu fiz aqui, o Carone, ele divide aqui o que ele chama de assuntos vários: economia, estética, história, legislação, medicina, ciência, psicanálise, educação e viagens. Com exceção de viagens, que eu mantive isto, os demais, eu achei que era mais interessante você colocar, fazer uma grande lista, vamos chamar assim, né? Afinal, bibliografia é uma coisa que tem desde a Biblioteca de Alexandria, velho, Babu, né? Então, essa é uma ciência muito consolidada. Você deixar junto, você consegue recuperar essas informações nos índices que estão no final do livro, né? Basicamente são os índices que ele apresentou, que são os índices de editora e os índices de ano de publicação. Então, achei melhor fundir, porque também tem alguns casos aqui, e aí também é uma coisa que é gozada, eu nunca conversei sobre como é que ele fez esse livro aqui, que condições ele fez, mas é visivelmente que ele teve a ajuda de alguém para fazer, ele não fez isso sozinho. Então tem casos. Tem livros que estão, sei lá, em economia, mas deviam estar naquele primeiro bloco, que ele chama de teoria. Eu não sei por que foi separado aqui, não tem nenhuma razão plausível. Né? Assim, enfim, a história, a mesma coisa, enfim.
tem várias coisas desse tipo. Então, para não ficar, enfim, vamos dizer assim, trazendo uma... criar para alguém que vai manipular essas páginas aqui alguma confusão, uma dubiedade, achei mais interessante você transformar isso numa grande, bloco só, único, de onde as pessoas vão se localizar com a ajuda desses instrumentos de pesquisa aqui, adicionais que tem aqui. E estes, enfim, isso foi tudo fundido, exceto, como eu falei para vocês, a questão de viagens, que é uma coisa muito particular, que a rigor não tem nada estritamente, né, com essa temática, o marxismo no Brasil, né, relatos de viagem são relatos de viagem. Você não vai ter, entre os autores de relatos de viagem, gente que, entrei no Kremlin, dei duas cambalhotas e fui embora. Ou até, entrei no Kremlin, vi aqueles malvados ali e fui embora. Então, entrei no Kremlin, analisei todas as estatísticas econômicas e vi que isso aqui aconteceu, isso aqui no outro, tal. A União Soviética se desenvolveu, não sei o quê. Bom, então, uma literatura muito particular, assim, e que, na verdade, e aí, nesse ponto, não há o que fazer reparos na concepção que o professor Caroni estabeleceu aqui no livro, esta bibliografia abrange essa coisa que se chama marxismo. A forma como ela é difundida, como ela é compreendida, e é isso que a gente precisa entender. Trabalhar com isso. Então você vai ter aqui textos de gente que se identifica com o marxismo, tem gente que adota uma postura crítica e debate com o marxismo, tem gente que odeia o marxismo, principalmente militares e padres. Esses assim estão, tem as pencas aqui, esses são terríveis. Mas enfim, e foi isso que ele fez. E eu ampliei isso. E também tem uma outra coisa, e aí são os marcos, tanto final como inicial. Vocês estão vendo aqui, 1893-1968. 1893 foi a menção mais antiga que eu encontrei. E no Caroni, aqui nessa edição, é 1918. E por que isso? Porque, obviamente, o Caroni vincula isso à Revolução Russa. Né? Mas aí a discussão que eu ponho aqui é que marxismo, esse nome, esse formato, é uma coisa um pouco, já vem anteriormente a isso, a Revolução Russa. Né? Então, as coisas que aparecem hoje, você pode chamar de reformistas ou, enfim, usar qualquer um desses nomes assim ofensivos, né, um jargão da esquerda, você vai ver que no seu tempo essa coisa era chamada de marxismo. Então, sabe, você tem que considerar, eu tenho que considerar, e todo mundo que estuda um objeto tem que estudar, e nós historiadores principalmente, temos que estudar coisa do seu tempo. Não posso ficar fazendo um século depois, dizendo, isso é narcisismo, isso é não sei o quê. Né? Não é assim. Então, esse marco recua um pouco, embora eu tenha que garantir para vocês que existe mais coisa muito anterior a isso. Só que, e aí, é que a gente tem que falar na questão. Então, deixa eu terminar primeiro, 68. 68, esse marco está vinculado a uma observação num texto famoso do Roberto Schwartz, no qual ele diz, resumindo muito aqui, basicamente, que em 64, 68, no Brasil, embora você tivesse uma ditadura militar, você ainda tinha uma predominância
muito grande da esquerda nos meios culturais. E isso só vai acabar com AI-5, no final de 68. Então, não é, quando você, se qualquer um aqui de nós pegar um jornal de 67, por exemplo, você vai ver um jornal chamado, acho que é Jornal do Brasil, uma página inteira assim, os jornais eram grandes. História da Revolução Russa, Leo Trotsky, lançamento, 7 de novembro, a comemorar a Revolução Russa, 60 anos da Revolução Russa, 60 não, 50 anos da Revolução Russa. Isso não importa, se você for pensar em ditadura militar, é um negócio, que história é essa? E também, alguns meses depois, também um anúncio não tão grande, mas de meia página, primeira, está sendo lançado o volume número 1, o livro número 1 do Capital. Karl Marx, desse tamanho assim. Então, o que era isso? Né? Na verdade, é essa coisa que o Roberto Schwartz aponta. Então, aqui, ao contrário do professor Caroni, que valorizou também, em consonância com a sua divisão das repúblicas, né? Aqui eu preferi valorizar uma coisa que também é história cultural. Então, eu acho importante esclarecer isso. Também, do mesmo modo que para baixo, também é a mesma coisa. Eu acho que tem que estabelecer, eu preferi dar atenção às questões culturais, porque afinal isso envolve livros. Então, eu preciso também valorizar questões, traçar esses marcos, né? E aí, enfim, esses livros, depois, enfim, todo esse trabalho, fazer esse levantamento, tem um, assim, em relação a esse livro, se trata de um, mesmo se a gente considerar esses 1918 até 1964, se você comparar esses marcos, né, se você quiser se isolar, tem um considerável aumento volume de textos que foram adicionados, né? Por quê? E aí eu volto para uma questão que é também aquela, também daquela, que é uma questão que é muito importante para pessoas como Caroni, Caio Prado, essa gente que se preocupou em preservar os livros, Galenrou, enfim, todos eles, que era você não só garantia a existência e preservação disso, mas também enfrentar algo que é uma coisa dramática aqui no Brasil, que é, bom, de um lado, uma coisa terrível, uma mancha que a gente tem, a gente praticamente até nossos dias, que é a questão do analfabetismo, né? Que a gente, nesse período, os índices de analfabetismo no Brasil vão de a herança do Dom Pedro II, que é quase 90% de analfabeto no Brasil, até 68, que são, está em torno de 45%, 40%, 45%. São índices berrantes, né? Se a gente considerar, por exemplo, os grandes países europeus, Estados Unidos, esses países chegavam, por volta de 1900, 1900 e pouquinho, os índices se aproximavam de zero quase, entendeu? Então, era uma coisa berrante, né? E, ao mesmo tempo, quando você tem essa chaga do analfabetismo, você tinha, de outro lado também, uma elite, né? Eles gostam de se auto-intitular elite, mas se a gente for pegar um dicionário elite, elite é isso, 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 aquilo, essa gente não consegue preencher um daqueles verbetes, né? Quanto mais aquele monte todo. Essa elite tinha uma preocupação doentia em reprimir
essa gente de baixo que escrevia essas coisas que eles consideravam horrorosas contra eles, esses caras, enfim. Eles dizem que precisam acabar com tomar as nossas coisas, fazer revolução, enfim, todas essas coisas. E é terrível isso, né? Então, porque há uma violenta repressão, né, na difusão, não só desses livros, mas, enfim, tudo que contrariasse qualquer coisa que a elite pensasse que fosse contra ela. Mas também essa repressão, ela vai também contra qualquer coisa que seja razoável, que a gente possa chamar democracia, particularmente esses livros estão situados no período em que o Brasil se intitula República, né? Curiosamente também essa gente até hoje não sabe o que significa República. Fizeram que muitas dessas coisas desaparecessem, né? Tanto é que, sarcasticamente, eu dedico o livro a duas pessoas, uma, o professor Carone, e a outra, a Sísifo, que eu sei que isso aqui nunca vai acabar, entendeu? Isso é uma coisa que nunca acaba, a gente descobre agora mesmo, depois de entregar o original, descobri mais dois livros. Mas isso não acaba, né? E muito acontece por isso, porque você tem uma estrutura enorme de esmagamento das ideias aqui no Brasil, nesse período, sobretudo, em que você não tem a garantia de ter encontrado as coisas, né? Um dia desse eu estava lendo um livro de dois volumes sobre a história da censura no Brasil. Curiosamente, o livro começa em 1930. Eu fiquei intrigado. Como assim? O que acontecia antes? Não tinha censura. Porque, obviamente, os nossos queridos liberais que governaram até 1930 simplesmente botavam a polícia em cima das pessoas, expulsavam os estrangeiros, enfim, tudo aquilo que a gente já sabe, e não tem, obviamente, não tem censura, simplesmente destrói-se. Né? Então isso acontece. Felizmente, felizmente com muitas ressalvas, esses arquivos da repressão também permitiram que a gente encontrasse muita coisa que não estava disponível. E hoje a gente pode saber, bom, essas coisas existiram, essas pessoas, esses livros funcionaram. E aqui eu vou mostrar para vocês. Agora, onde está esse mouse? Pera aí. Aqui. Isso aqui é um gráfico dos livros nesse período que eu trato aqui. Nesta. Então vocês estão vendo lá embaixo, e vai até 1930 praticamente. As edições eram muito baixas, né? Assim, o maior pico em 1922, não, 22 não, 19, sei lá, bom, mas enfim, as edições muito baixas. Aí, em 30, depois da revolta famosa, a edição de 30, começa uma ascensão. Aí começam a ser publicados livros nesse campo do marxismo, também contra o marxismo, certo? Que aí está incluído tudo aí, que sobe, aí depois de 35, desce, aí sobe em 45, em 47, com a legalidade do Partido Comunista também sobe, depois desce por causa da Guerra Fria, aí tem um movimento de ascenso constante que vai até 64, aí tem uma queda em 65, e depois vai até 68, com 218 livros em um ano publicado. Então, essa é uma curva que também, né, corresponde, né, vamos dizer assim, ao que o Carone, nas suas obras, apontou também, que é como, enfim, a presença
do movimento dos trabalhadores tem picos que são propiciados pelas mudanças de conjuntura, como também tem quedas no mesmo sentido por conta dessas mudanças de conjuntura. E esses são movimentos, enfim, que tem a ver com essa, tem relação nítida e clara com esses movimentos políticos da história da República Brasileira. E isso é uma coisa que ela não vai... ela vai ter só mudança depois de... Assim, aí, grandes mudanças você vê hoje depois de 85. Aí sim as coisas começam a ter um volume enorme, assim, hoje você não consegue nem mais contar isso, né? Assim, o que é publicado, hoje você não tem, ao contrário de uns 10, 20 anos atrás, onde você conseguia acompanhar, hoje você não sabe, nenhum, hoje até uma semana retrasada eu tive num seminário lá entre um grupo de jovens tem editado um livro e, curiosamente, outro grupo de jovens tem editado o mesmo livro em outro canto do país. Eu falei, vocês não combinam? Estão gastando dinheiro com essas coisas, assim? Não tem dinheiro para nada, vocês ainda ficam desperdiçando dinheiro, vocês não conseguem conversar, pelo menos, né? Mas, enfim, e essas coisas você hoje, eu não sei como é que... se faria uma biografia hoje, né? Mas, enfim, esta que eu entrego a vocês, espero que semana que vem esteja nas melhores casas do ramo. E a biblioteca da Museu Republicano. Que também é outra coisa que a gente tem que discutir muito seriamente nesse nosso mundo editorial, né? Essas tiragens que as editoras têm, e que, enfim, não tem subsídios públicos, pudessem fazer com que parte, pelo menos, das edições fossem destinadas a bibliotecas, escolas, não sei mais o quê. E hoje você tem livros, né, enfim, custando, sei lá, um livro como aquele ali, R$100, entendeu? Sinto muito, mas não é coisa razoável para se fazer, né? Então, o que eles fazem é ficar digitalizando isso, mas é, enfim, para alguém como eu não adianta, é perda de tempo, não consigo ler livros em computador por nada, assim. Mas, enfim, são os nossos tempos. E aí, enfim, eu vou ficar por aqui, e até passar umas figurinhas para vocês, não vou ficar passando, não, porque... Eu vou encerrar por aqui, agradecer a paciência de vocês. Muito obrigado, Thaís. E agora uma pergunta aos componentes da mesa e ao restante do público, né, que a maior parte tem de São Paulo e precisa retornar. Vocês acham que há tempo para vir para perguntas? Ou deixo para os próximos dias do evento lá em São Paulo, que vocês ainda vão interagir com, né, com outros apresentadores e tudo mais. Como fazemos? Da nossa parte, não há problema. Tá? É mais com relação ao horário de retorno de vocês para São Paulo. E se a gente abrisse? Há questões? Eu também ia fazer. Sim, essa é a pergunta, né? Principal. Se há perguntas. Então, acho que a gente podia fazer, olha, são 18 e 17, né? Uns 15 minutos aí da gente ser breve e eles também. O que vocês acham? Tá bom? Tá bom, ótimo. Então, vamos fazer isso. Sim, as considerações finais. Isso, uma despedida. Isso, rápida, né? Não, os conceitos finais. Claro. Então vamos lá. Vamos lá.
Vou passar a palavra então para a Marisa ou para o professor Tarcos. O professor Jonas, ele está com problemas de garganta, não está conseguindo falar, problemas vocais. Consegue mais cantar. Sim. Desculpa, a gente faz as questões e conforme eles respondem, também já encerra. O que vocês acham? É, foi isso, né, Fabiana, que falando? É, eu queria fazer então uma pergunta. Primeiro, eu quero agradecer a mesa, que daí a gente fica aqui nesse tempo que o curto e a gente não pode fazer nada. Adorei ouvi-los. É, Tarcos, eu quero falar que eu ouvi no IA aquela outra vez que você veio aqui, e eu quero dizer que eu emocionei muito com a sua fala. Então, você praticamente quase chorei naquele dia. Então, eu quero agradecer a sua presença aqui novamente, para os colegas também, mas você vem mais de longe. Eu queria fazer uma pergunta, Tarcos, com relação a esse crescimento das edições brasileiras na década de 80, né, se não me engano, a partir de 70, que você... Você analisa o esquecimento a partir da década de 60, 70, e, em comparação com os outros países da América Latina, há uma discrepância muito grande de edições, de forma geral, das traduções do Manifesto Comunista. Pelo que eu entendo, nós temos mais de 200 traduções, né, edições aqui no Brasil, em comparação com a Argentina, por exemplo, que é o mais próximo, que tem metade dessas edições. Eu queria saber, para além do próprio texto, né, do professor Edgar Caroni, que você disse que isso poderia ser um ponto aí fundamental para a gente entender essas edições do Manifesto aqui, se no mercado editorial brasileiro a gente também vê um crescimento para outros títulos, mesmo da própria esquerda ou não, do Brasil em relação aos demais países. Porque se segue uma tendência ou se isso é uma especificidade, né, desse livro. É, eu acho que isso é uma dúvida que eu fiquei. Uma dúvida não, para você falar um pouco mais, só isso. Marisa, eu comentei um pouquinho também sobre a questão justamente dessa bibliofilia feita pelo Edgar Caroni com relação a esses textos não considerados pelos cânones, né, como se fossem os livros de bibliotecas a serem considerados, e como esses outros suportes de fato eles nos ajudam a entender a função que esses textos têm e por que então guardá-los, né? Então é mais um comentário do que de fato uma pergunta, mas não só pensar nesses livros como objetos, mas essas coleções como artefatos também, né? Como a gente pensar nesse conjunto pela sua materialidade, a gente vai ter muito mais a dizer do que os próprios conteúdos, né? Então era essa consideração só que eu queria fazer. E para o Dainis, a partir desse gráfico que você mostra, né, também que a gente vê esse crescimento até 68, a partir de todas as considerações que você já fez, mas eu entendo que você está englobando aí os livros sobre marxismo, a favor de marxismo e contra marxismo. Então, e como pensar nesse crescimento individualizando, né? Porque se a gente pensa que nós estamos num momento de ditadura, no 68, mas também de 37 a 45 e vários outros momentos, se você mostrou isso para nós, você fez essa distinção para a gente também entender em que momentos a gente tem um crescimento maior de livros sobre e pró e contra, né, o marxismo. Né? São essas minhas questões. Tá bem? Oi, gente. Eu vou fazer uma consideração só geral que acho que vocês podem comentar nas considerações finais, que é quando o Tarcos falou, né, que a obra do Hobsbawm cita muito pouco a América Latina, e depois a fala da Marisa e do Tarcos, eu fiquei pensando como, né, a gente, nos nossos trabalhos, dá o devido peso à cultura marxista no Brasil e na América Latina em relação ao que é o centro, né, da produção e da difusão do marxismo na Europa, principalmente. Então, quando a Marisa falou, não tem uma tradição de valorizar o livro, né, como objeto, a materialidade do livro, no marxismo
no Brasil, sobretudo, né, nas organizações, é mais o livro como meio de transmissão, né, de doutrina, ao mesmo tempo, quando os bibliófilos marxistas fazem as suas coleções, a gente percebe um esforço imenso de criar objetos capazes de garantir uma cultura marxista, né, que vai na contracorrente do analfabetismo, que vai na contracorrente da censura e da repressão, não é? Então, a importância da cultura marxista mesmo para a sociedade brasileira e enfim, para a formação e para a escolarização, que não é só dentro das instituições formais, né? Então, como as organizações e a cultura marxista no Brasil e na América Latina tem uma importância e um impacto, talvez, muito maior do que nos centros europeus, embora eles difundam para os outros lugares, mas a população latino-americana, enfim, e o que isso foi capaz de produzir aqui de resistência, acho que a mesa me fez pensar sobre isso. Obrigada. Uma pergunta só aproveitando o Tarcos, que é duas curiosidades sobre o trabalho do Tarcos, que eu não lembro agora de nunca ter visto o manifesto publicado pela Edições Progresso em Moscou. Estou tentando lembrar, não sou, né? Mas e aí eu queria então perguntar qual é o papel da Edições Progresso nesses levantamentos, né? nesses manifestos. E a outra, a circulação dentro da América, intra América Latina. Mais alguém? Questões? Então, se podemos passar para as respostas, né? Bueno, gracias por las preguntas. Es todo muy, muy interesante y estimulante. No sé si voy a poder responder todo, porque en primer lugar, yo no hice un estudio de las ediciones de la totalidad del marxismo en el Brasil como hizo Daines. Tengo un cierto mapeo, yo también escribí y reescribí sobre el libro de Carones, hemos hecho lo mismo, y luego armé una base de datos, pero obviamente no con esta profundidad y exhaustividad. ¿Por qué? Porque me puse a hacer algo demasiado ambicioso, digamos, esto mismo para toda América Latina. Entonces, algún día editaremos la bibliografía marxista latinoamericana. Digamos, ojalá hubiera más investigadores, somos muy pocos, en verdad, y digo, y concentrados sobre todo aquí en Brasil. Pero en Argentina el único que se toma ese trabajo exhaustivo de seguir las ediciones soy yo, y bueno, recién contaba en el café que me he instalado, aprovechando las invitaciones a congresos, una semana, dos semanas en diversas capitales, y recorriendo cebos, bibliotecas nacionales, bibliotecas universitarias. He intentado armar ese mapa. Ahora, concretamente, en relación a la pregunta de si las ediciones del manifiesto coinciden con el cuadro que presentaba Dalmas. No exactamente. ¿Por qué? Porque yo registro que, por ejemplo, hay dos ediciones en el 67 y en el 68 de Escriba, la edición que mencioné de la oposición sindical metalúrgica, aproximadamente del 68, y bueno, y en el 67 empiezan las ediciones de Saab, digamos, ahí hay varias, pero luego tengo un salto al 73, la de Centro Pastoral Vergueiro, y luego un salto al 76. Y recién ahí viene mi curva, digamos, de ediciones con el manifiesto. Digamos, fuerte arranca con las ediciones de Global en 1978, o Global, no sé cómo
como lo dicen aquí, y versus y las otras. Así que hay una especificidad con el manifiesto. Por supuesto, hay un fenómeno común a toda América Latina, que es un enorme campico de ediciones en el 98, en 1998. O sea, claro, los 150 años provocan algo muy curioso, porque después de un reflujo en toda América Latina en la década del 90, no en Brasil, pero en el resto de América Latina hay un reflujo de ediciones, que obviamente tiene que ver con la caída del muro de Berlín, la disolución de la Unión Soviética, cierto reflujo del marxismo en función del crecimiento de las derechas neoliberales. Pero en el 98 hay un fenómeno muy interesante, que son los eventos. He registrado en todas las capitales latinoamericanas eventos universitarios sobre el manifiesto comunista, ediciones críticas, ediciones de homenaje, volúmenes con estudios. Yo tengo un número grande, ahora no quiero decir de memoria porque me puedo equivocar, pero ahí hay como yo identifico un momento de giro hacia una cierta revalorización del marxismo que, digamos, escapa a las lecturas habituales hasta ese momento. O sea, hay, digamos, un despegue de Marx respecto de otras vertientes del marxismo, sobre todo las comunistas. Hay una incorporación plena de sobre todo de Marx, menos de Engels, a, digamos, a los clásicos del pensamiento político, digamos, un desgajamiento del leninismo, ¿no? Bueno, aparecen ediciones por ejemplo, aparecen ediciones anarquistas del manifiesto, ¿no? Porque bueno, a fines de los 90 y principios de los 2000 hay como un barajar y dar de nuevo, hay una crisis de las viejas identidades. Aquí quizás en Brasil fue un fenómeno más temprano, con la creación del PT y la fusión de corrientes diversas y la experiencia de los foros, ¿no? Pero en el resto de América Latina me parece que fue como un proceso de crisis de los comunismos ortodoxos ya casi en forma definitiva. Y ahí, bueno, ese es un fenómeno común. Respecto de la circulación de las ediciones, es interesante porque, por ejemplo, Uruguay y Chile tienen pocas ediciones. ¿Por qué? Porque en buena medida hay una circulación de ediciones argentinas. Hay mayor cantidad de ediciones de Argentina y un viejo editor comunista, orgánico del Partido Comunista Argentino, me explicaba hace muchos años que el sistema que tenían los diversos partidos de regulación de edición y de compra y de venta a través de empresas comerciales importantes llevaba a que se evitara la competencia interna. Entonces, por ejemplo, la editorial comunista uruguaya, que se llamaba EPU, Ediciones Pueblos Unidos, editaba la ideología alemana, y el Partido Comunista Argentino importaba, ¿no?, a través de estas empresas, no el partido mismo, y exportaba, por ejemplo, el manifiesto. Tardíamente hubo una edición, digamos, argentina de la ideología alemana. Durante 20 o 20 y pico, 30 años, solamente se traía la edición uruguaya. Entonces ahí hay una suerte de división del trabajo y un juego de intercambios, de equilibrar compras y ventas a través de estas empresas y a donde había flujos regulares de envíos. No registro ediciones paraguayas, pero con tantas décadas de represión y de dictadura, eran ediciones sobre todo argentinas que entraban clandestinamente, ¿no?
No encontré ninguna edición en guaraní y por hasta donde pude indagar no hay. Hubo una edición en quechua temprana que se perdió y recién hace unos 15 años salió una en Ecuador. En Haití hubo una edición en creol que hizo un poeta marxista, surrealista, pero que no se llegó a imprimir, que se sabe que existió, pero no se ha podido recuperar, lamentablemente no la tenemos. Hay muchísima circulación en Centroamérica, porque además hay mucha migración, mucho exilio, mucha represión entre los países latinoamericanos, y ahí también, como México es un gran centro editor, los países centroamericanos utilizan las ediciones mexicanas. Un dato curioso, no encontré una sola edición cubana hasta en 1960, ¿no? Indagué en el propio territorio, hablé con los especialistas de la historia del libro y la edición y nadie me pudo explicar este misterio cuando hubo editoriales comunistas. Y la explicación a la que arribo en principio, hasta que no aparezca, es que estaba muy próximo, si eran muy baratas, las ediciones mexicanas. En las propagandas de las revistas del comunismo cubano aparece en venta, ¿no? Como era costumbre en la época, no se indica de qué país es ni el nombre de la edición. Está en venta el manifiesto comunista, un peso, dos pesos. Y lo que suponemos es que es edición mexicana, ¿no? O sea, hay muchas historias. Una vez encontré en una vieja librería mexicana, histórica, vinculada al Partido Comunista, una cantidad enorme de libros de Editorial Claridad de Buenos Aires, que tiene varias ediciones del Manifiesto Comunista. Y le pregunté al librero, le digo, qué increíble que hayan llegado aquí ediciones argentinas de a 20, 50 ejemplares. Y me explicó que el dueño del editorial tenía armado un sistema de canjes y enviaba, también, hacían, pero en forma privada, no era orgánica del partido, ¿no? Fue una librería histórica, también editorial. Y hacían cruces de 50 libros por 50 libros, se enviaban. Entonces aparecen ediciones argentinas del manifiesto cuando en México escaseaba y viceversa, se enviaban, ¿no? Así que es realmente muy, muy interesante seguir todos esos flujos, reflujos, vacíos y las coincidencias, ¿no? Como se da en el momento de posguerra, yo encuentro, digamos, casi unánime en toda América Latina, los años 45, 46, 47, y 48, y ahí en el 48 también hay un pico de ediciones. Incluso en Chile, estando prohibido el comunismo bajo la llamada ley maldita, Samuel Lusberg, un editor judeo-argentino, hace una edición de 100 ejemplares por suscripción. Una edición pulcrísima, traducida directamente del alemán, una edición con un cuidado tipográfico extraordinario. El que la traduce es un tipógrafo, llamado y tipógrafo, ilustrador, artista plástico, se llamaba Mauricio Amster. Y bueno, en el CENICI tenemos su archivo y está el listado de quienes fueron los 100 suscriptores chilenos que se atrevieron a desafiar la ley y, evitando la venta en librerías, compraron esta edición. En otros países, era muy común la edición aniversario. Los comunistas lo hicieron a nivel global, salieron ediciones muy parecidas con las mismas tapas y las mismas fotografías en por lo menos en muchos países del globo. Bueno, no quiero, me extendí demasiado. Ah, bueno, sí. No, había otras preguntas y me extendí con esto. Fernando, me pregunta eso de la circulación. Sí, pero dijiste una antes. Ediciones Progreso. Ah, bueno.
Mira, es muy interesante. Hay ediciones en portugués y en español que en algunos países reemplazaron las ediciones locales. Tan intensa fue la circulación. Y luego aparecen las ediciones chinas, después del conflicto chino-soviético. Y en muchos países, por ejemplo en Colombia o en México, se reproduce textualmente una copia fotográfica de la edición de Progreso. A veces hay que ver el papel y la calidad de impresión para darse cuenta si tiene la altísima calidad de la edición soviética o la calidad más baja de la edición colombiana o la mexicana. Y en muchos casos se trata de copias fotográficas de los interiores y les cambian las tapas, ¿no? Aquí no tengo el resumen, pero tengo identificadas 33 ediciones soviéticas en español. Eso es un libro que está pendiente, ¿no? El de las ediciones soviéticas. Yo le dedico un capítulo en mi edición y tres ediciones soviéticas en portugués, registro yo. Quizás haya más. 8 ediciones chinas en español, 1 edición albanesa en español. No encontré edición en portugués, edición china en portugués, no encontré. Quizás existe. Pero la historia es extraordinaria y sabemos muy poco, porque hay un anonimato enorme respecto de quiénes eran los traductores que estaban detrás de ediciones en lenguas extranjeras que luego se transforma en Editorial Progreso. Algunos casos sabemos, van saliendo a través de memorias, a través de testimonios, pero es muy interesante ese fenómeno. Los partidos comunistas además creaban empresas para importar esos libros y otras empresas que servían para exportar a países latinoamericanos los libros comunistas. Y estas empresas eran empresas comerciales con directorios comerciales que el partido ponía a nombre de personas muy fieles, pero que no eran militantes de gran reconocimiento, ¿no? Por lo menos en Argentina lo tengo muy documentado, no sé si aquí había algo equivalente. En el CEDINCI hemos recibido hace unos 10 años el fondo de archivo de un viejo abogado, que era el abogado casi oficial del Partido Comunista. Y ahí están las defensas judiciales que él hacía con las sucesivas clausuras por los golpes militares. Y de ahí se puede extraer cómo funcionaban, porque están los directorios, y no son nombres conocidos, no es que estaba Rodolfo Gioldi o Vittorio Codovila al frente de... La primera gran editorial profesional, Problema, sí fue, digamos, una editorial ostensiblemente comunista, con librería a la calle, vinculada a un ruso argentino, que era Carlos Duchovny. Pero como hubo una gran represión y problemas con Duchovny, que bueno, con el peronismo rompe con el partido, entonces el partido decide despersonalizar y fragmentar. O sea, ya no hay grandes figuras al frente de las editoriales, las editoriales son varias, no hay librería de las editoriales, sino que las librerías son distintas y las imprentas son distintas. O sea, fragmentas. Cuando antes había un proceso integral de abajo arriba, desde la impresión, la edición y la librería, digamos, a partir de las que se crean en el 45, Anteo, Cartago, algunos de ustedes seguramente conocen, habrán visto esas ediciones, hay al revés, una política de anonimato, una política de fragmentación y además de impresión nocturna, impresión clandestina, impresión con otros nombres. Se viene un golpe militar y Anteo publica bajo el nombre de Polémica, ¿no? Por ejemplo, inventan otros nombres, Ciencias del Hombre, son nombres paralelos de una misma editorial.
Y las imprentas, para disimular y no aparecer como imprentas comunistas, también toman trabajos de terceros, ¿no? Entonces, ante una fiscalización, la llegada de la policía, pueden decir, bueno, yo edité el manifiesto comunista, pero también edité estos libros comerciales. Yo tengo una empresa, tengo un comercio y tengo que vivir, ¿no? Este era un poco la nueva coartada desde que empieza el proceso de profesionalización fuerte en 1945, después de la experiencia de Editorial Problema. Bueno, muchísimas gracias. No me quiero extender más, por favor. Bem, também falarei brevemente. Acho que nós vivemos uma época privilegiada, quando eu contava essa trajetória da bibliofilia, bibliomania e das resistências. É claro que eu fazia referência a resistências que existem ainda nos dias de hoje em relação às coleções populares de modo geral, e nós poderíamos especificar as coleções marxistas, não é? Mas Edgar Louis Roux, sempre Edgar Louis Roux, a Biblioteca do Carone, Cedinse e outras coleções mostram que, depois de tantas lutas, elas podem sobreviver e se transformar em centros importantes. E aí é o papel da universidade, não é? De tomar isso como um investimento. É um investimento na cultura, é um investimento na informação, na formação. E hoje é um momento privilegiado porque já se concebe, depois de muitos estudos, o livro como um objeto, um livro como um objeto museológico. Então, as exposições de livros também estão crescendo, não é? Antes eram exposições de livros raros, das grandes encadernações, das edições príncipes, livros de grandes tipógrafos. Hoje nós conseguimos conceber, vocês fizeram uma exposição belíssima, os livros em exposição por conta de algum tipo de unidade, o bibliófilo, ou temáticas, a amizade do Antônio Cândido com Edgar Carone, enfim, exposições temáticas. E o que nós vivemos hoje, na verdade, é fruto de uma luta antiga, não é? Se a gente olha aquele texto, agora nós estávamos falando aqui do ponto de vista da história da cultura e da própria forma como os historiadores se apropriaram do livro também como objeto, né? Um movimento que já tem mais de meio século. Mas a gente fala da própria história da bibliografia e da biblioteconomia, aquele texto do Mackenzie, que é o resultado de várias conferências que ele proferiu nos anos de 1980, quando a British Library se mudava para St. Pancras, não é? do sítio inicial para agora para um novo sítio. Ele faz as conferências que depois vão ser reunidas na sociologia, bibliografia e sociologia dos textos. Lá ele se dirigia para os bibliotecários, não é? E ele falava da importância dos efêmeros, do quanto as bibliotecas, até aquela época, elas precisavam lidar com os quadrinhos, elas precisavam lidar com vídeos, videocassete, não é? Com outras mídias. Do ponto de vista das coleções particulares, isso já acontecia, mas ele se referia à importância da preservação dessas mídias no âmbito de uma biblioteca nacional, que a resistência era maior, não é? Da mesma forma que as universidades hoje, elas, alguns setores apresentam essa mesma resistência, não é? Se é um professor consagrado, eles alumam, às vezes até não é? Já aconteceu, mas quando é um intelectual consagrado, vira e mexe, vez ou outra, eles arrumam um meio de preservar a sua biblioteca, os seus pertences, objetos, etc. Se é um professor que já teve uma carreira mais marginal, essa biblioteca já é descartada logo de cara, sem um estudo, não é? Sem uma análise. Então, ter a Biblioteca do Carone aqui na Universidade de São Paulo, quer dizer, aqui em Itu, no Museu Republicano, mas enfim, na Universidade de São Paulo, já é o retrato de um
de um período vitorioso, não é? Embora as resistências existam, nós precisamos combatê-las ou provar que isso faz sentido, tudo isso faz muito sentido, não é? Mas hoje é mais fácil, eu acho, provar que tudo isso faz muito sentido. E eu espero que as exposições continuem. A Cidinha contava sobre o público que visita essas exposições. Isso abre é uma abertura imensa, né, em termos de formação. O Nuno Leonardo te deu lá os 3 volumes. Eu levei uma chapuletada do Carone, cada um tem uma história de um primeiro contato diferenciado com os livros, né? Não só com a leitura, mas com os livros de modo geral. E o que o Museu Republicano faz é exatamente isso, né? Colocar aqui numa cidade, que é uma cidade interiorana, a lista de interiorana do estado de São Paulo, uma biblioteca riquíssima, e essas exposições são atrativas, importantíssimas. E muito obrigada pelo convite, pela acolhida, e espero que até breve. Bom, o meu vai ser mais breve. Nesse conjunto de bibliográfico, que aliás eu esqueci de mencionar, dá quase 3 mil títulos, né? A questão da divisão entre livros anti- e comunistas ou de esquerda, ou marxistas, como queiram, ela tem, enfim, está também muito vinculada à questão das conjunturas políticas, sobretudo. Então, você tem uma predominância aqui, no meu caso, nos períodos que vão de 36 até 43, quando o Brasil entra na guerra, e aí ficava muito chato falar, elogiar o Hitler, né? Então você não tem essas coisas, desaparecem. E depois o comecinho da Guerra Fria, assim, 47, 48, vai até 51, 52, depois tem o ano de 65, é onde há uma predominância maior de livros enfaticamente anticomunistas, embora nesses períodos também os livros de esquerda continuem sendo publicados com, obviamente, uma escala muito menor, porque tinha repressão por isso, não sei o quê. Nos demais períodos, aí é uma conta mais complicada, porque você tem que levar em consideração o fato de que existem um número considerável de livros que objetam, por exemplo, as posições do marxismo, mas que você não pode colocar na turma ali, na caserna ou na igreja, né? Que é muito distinto, assim. É óbvio que essa literatura, vamos dizer assim, militantemente anticomunista, ela começa nos anos 20, enfim, tem esses períodos, 36, 43, ela vai ter uma ascensão um pouco maior no final dos anos 50, quando você começa a ter editoras nitidamente anticomunistas, assim, nitidamente. Todo o catálogo da editora, assim, é espumantemente anticomunista. Então, o cara publicava um livro para denunciar os campos de prisioneiros na Rússia do Stalin, ou também publicava romances para denunciar os processos, não sei das quantas, tal, e só isso. Isso, e começa, e tem aquela, naquele período pré-64, também tem editoras, aliás, que recebem financiamento dos Estados Unidos, publicam esses livros, tal. E tem um número considerável, mas assim, se eu for fazer escalas estatísticas, assim, tá? Nesse período, desses 3 mil, quase 3 mil livros que tem, ainda assim há um número em torno de 60% de livros claramente
vinculados ao marxismo ou que travam com ele um debate respeitoso, vamos chamar assim. Então, nesses, vamos dizer, 40% que sobra, tem muita literatura, assim, eu diria que desses 40%, 90% é assim, ódio, não tem, assim, tem um segundo de cautela para ficar espumando, fica o tempo todo gritando, não sei o que e tal, não tem discussão. Pouquíssimo assim. Tem gente que tem debates assim, então, nessa literatura, vamos dizer assim, que a gente pode chamar de antimarxista, mas não essa de caráter mais deletério, você tem caras que discutem isso. Tem lá uma discussão célebre lá entre o cara do Rio Grande do Sul, acho que é Jacir Menezes, Jacó Corenda, que eles ficam discutindo sobre Hegel. Não fica gritando com o outro assim, mas é uma discussão, assim, em termos. Obviamente tem xingos dos dois lados, mas é uma discussão de gente grande, assim, não é um sujeito que vai lá e enfia o dedo no olho do outro, assim, não é esse tipo de coisa, assim, aqueles livros de. Principalmente são brochurazinhas, não são. Esse pessoal fervorosamente anticomunista, assim, eles não conseguiam escrever mais de 30 páginas. Assim, são só geração brochurazinhas desse tamanho, assim, só com enfim, umas coisas de comunista como criança, enfim, o tempo todo assim. É uma literatura horrorosa, assim, mas tem esse volume grande, mas é uma literatura muito destinada a fazer criar terror. Não é uma literatura destinada a discutir ideias, né? Não tem esse propósito. E é uma literatura que, como eu falei para vocês, tem um crescimento no final dos anos 50, começo, pré-64, eles têm um crescimento e tal, mas mesmo assim é uma literatura muito. De uma qualidade muito baixa, assim. Mas é isso, assim, é uma. Nesse total de 3 mil, assim, há visivelmente um predomínio de literatura, que é obviamente o objeto da bibliografia, de caráter mais sério com relação a tentar compreender o fenômeno marxista, mesmo que em alguns casos, reitero, fizessem objeções. Tais e quais pontos, não sei o que, é uma discussão mais. Então você, por exemplo, você não pode. Em que pese as discussões entre as facções, você não pode separar Trotsky de Stalin. Né? Você pode discutir, enfim, esse pensa assim, esse pensa assado, mas eles estão no mesmo campo. Né? E enfim, apesar de xingamentos de um para lado para outro, eles estão de um lado só. Então é isso. Obrigado, agradecer a paciência de vocês e reitero, foi uma grande honra estar aqui com vocês. Muito obrigado. Então, em nome do professor Jonas, em nome de toda a casa, agradecemos a presença dos membros da mesa e todo o público assistente. Que está preso aqui, né? Que está preso, né? Sim, e desejamos uma excelente continuidade do evento nos próximos dias, né? E assim como aqui, que seja um sucesso. Né? E hasta breve! Obrigado a todo mundo.